64? Assim que é bom. Daí você faz bastante kill. Falta quanto tempo aí? 30 segundos. 30 segundos. Puta merda, o meu DC, cara, é o coisa do diabo mesmo, né? O diabo toma conta desse país, mano. Raiva, mano. Vai falando quantos segundos aí pra mim? 18, 17, ah, 16, fudeu. 15. Tá dando ID logado aqui. 12, 11, Dez, 10, Ah, vai logo, 9, cara. Seu oito, é um lixo, velho. sete, seis, cinco, Sim, quatro, mano. três, Fala no cu. dois. Não começou, Boa galera. sorte, galera! Começou, Azul, azul, boa sorte. Azuis. Vermelho. Azul. Mocovinho de cara, filho. Já, meu mano? Ah, caralho. Já caiu um gelado já. Caralho, papo, não assim, né, meu mano? Também tô sem nada, viado. Só o caveirão. Ah, só peguei res, armadura, porra. Ixi, meu filho, corre tá não, chamando que vai tomar, meu filho. Não corre, não. Tá o guerreirinho correu lá, só pode ser o Switch. User joined your channel. É. Viu que ia morrer, filho da puta? É, eu mesmo, essa porra aqui. HP correndo aqui, tô sem bota, velho, sem nada aqui, sem HP, sem porra nenhuma. Oxi, Bacon, faleceu. Olha, pau. Olha, tem um pai que toma. Tão, dom, dom, dom. Mano, matei 4 sem HP. Eu não matei 2 aqui. Eu vou matar o terceiro agora. Toma, matei o terceiro. Ah, a mãe tem Miranda, velho. Pelo amor de Deus. Ui, rapaz. Bota do Mocô, vai. Agora vocês vão ver esses cachorros. Agora vocês vão ver. Caralho, sem HP levei 3 já, mano. 4. Agora vocês correm, hein? Corre que eu tô nervoso. Vocês correm. Cada cachorro que lamba sua caceta, meu parceiro. Se passar na minha reta, já sabe, né? Tá bom. Quero pegar esse Dan Blaster, dá 2,5, velho. Quero ver se você vai trombar comigo, João. Você viu da última vez que aconteceu? Eu não tô conseguindo pegar o item. Que isso? Dano é esse? Que dano é esse? Ah, eu quero ver o que você vai fazer comigo. Quero ver. É, eu vou te dar 2 medo aqui, e vou tom, correr. Toma, toma. Dom, dom, dom. Eu vou dar 2 medo, vou correr, tu vai falar, ah, assalta, corre. Ih, tem um mec aqui parado. Nossa, ah, senhora. 30 caras aí. Que bater. Ah, é você que me deu a implosão aqui? Foi seu lixo. O maluco pegou um bracelete, velho. Toma no cu, velho. Ah, é o Quiron. Toma. Quem é do time vermelho? Volta aqui, Yatinha. Viu? Corre não, João. Quem é essa ata que tá correndo aqui com 3 BP? Toma, vadia. Ó, já tenho... Tem 2 atas me batendo aqui, cara. Nossa, moiu o Temiranda. 2 atas tá vagabundo, né? Tomatinha. Tum, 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 tum. Ó, a arqueira viu que não ia me matar, ela sai correndo, ó.
MC Lovinho roubou aquilo. Pelo amor de Deus. Nossa. Volta aqui, você vai correr. Tem pra onde correr não, minha filha. Pode você quer correr? Vem aqui. Não. Vai ter perdão, não. Morre aí, Melicine. Tchau, quem é essa guerreira aqui que eu tô batendo? Falta aqui. É a Ciral, eu acho. Tchau, Ninha. Toma, dom, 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 dom. Valeu, a Ciral. Esse Mac aqui é o papum, cara. Não tô conseguindo bora, mandar. Minha. É tu que bora, tá batendo uma lata? Eu matei 11, cara. Tô muito devagar. Não é tu? Pelo amor de Deus. Ah, então eu vou atacar esse Mac. Não vou correr dele, não. Ah, não segui Mac. Quem é essa desgraça? Essa aqui, X-Bine? Que diabo é isso? Tchau, Gostê. Mano, aquele me batendo também, pô. Dois caras me batendo, que garrafa, é? Mano a mano fala que fala. Nem mano a mano, você não tanca, não. Quem fez que é brabo, ele. Uma fila me dando Fênix. Faz a saça que quiser, Gostê. Tchau, tchau, arqueira. Volta aqui, Mac, filho da puta. Tum, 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 tum. Ah, os vermelhos estão em peso, mano. Bora, vermelho. Oh, alguém do vermelho tiver uma mocova? Caraca, o mago não tá mandando. O cara rouba aqui ainda. Brincadeira. A bota do mocova do lado do cara. Segue time, nossa, que Vini. Bicho burro do caralho. Você é vermelho, Vini? Azul. Ah. do cadê lado do cara. Me arruma um, hein? Não, nossa, é muito cair, burro. Do lado do cara, o cara burro. Tomatinha. Olha lá, lá vem o lixo do Kini e rouba minha kill, filho da puta. É, sua mãe. Esquina, cara. Ai, cara, mataram ele. Como é que o azul tá perdendo ainda? Pelo amor de Deus. Ah, que pergunta, né? Jogo lixo do caralho, velho. Cara, só dá perder, mano. Ah, que é isso, Carlos? Tá de bobeira? Tá achando que tá onde? Tá na Disney, filho da puta? Eu dou 1.900 no cara, vem um lixo do Mac e rouba minha kill. É pra fuder mesmo. Ai, velho, tomei desse, cara. Volta aqui, Ata, filha da puta. Toma. Vamos caçar o Dan Blaster. Nossa, Quininha, não deu pra você botar, não, o valor dos guri. Vai se fuder, pô. Pra... Caraca, o pó tá quebrando aqui. Ah, tomei um PD só. Eu também. O que ele achou daqui, desgraçado aí? O que você falou? É, arqueira free hit aqui. Opa, pô, filho da puta! Só é valente em galera, né, seu lixo? Bora andar junto, vermelho. Pô, que quero ver você sozinho, seu velho. Pegar a ponta de moer. Cara, velho, bicho. Vou voltar aí, eu quero ver se é macho. Que idiota, cara. Os caras se repartiram aqui, velho. Eita, profeta safado. Peguei no pé, aí. A Anne tá jogando, não é possível. Claro, tô na frente. Eu vou quitar.
Aí querendo tancar todo mundo parado. Caiu. Nossa, tem um arqueiro aqui, eu já vou moer. Nossa, já mataram. Matei 20, cara. Nossa, preciso sair daqui. Essa é qual, Freire? É 170 ou a outra? Matei no padrão. Essa é que você tá vendo, pra você. Matei o X2 no padrão. Nossa, eu tô muito devagar, cara. Que isso? Meu Deus, os caras só matam em galera, João. Cala a boca aí, pô. Tomar no cu, viado. Fica quieto. Nossa, tem uma galera de vermelho me perseguindo, João. Bora, pai, bora. Meu Deus, só mata assim esse lixo desse God, cara. Os outros se bufando. Quero ver ele sozinho. Que ele falta fazer. Quanto tempo aí? Ah, só assim pra esses caras matarem. Esse de KS até aqui é bugado. É, ele só mata assim, quando ele tá em galera. Não, eu saí correndo, velho. Ele me deu um PD, eu já tava lá na frente, pô. Até na base, mano. Morre, gosta, hein? Foi solado agora. Porra, você é cego? Tinha três em volta de mim, cara. Você é doido? Mas eles nem chegaram a te bater. Claro que chegou, cara. Você não chegou, não. Não mente. Eu ainda deitei uma talanta no PD junto comigo. Não mente, não. Isso. Tô indo 10 me batendo, porra. Porra, 10. Você fuder, papo. Ah, esses vermelhos, mano, vem no 5, 6, velho. Não, estragaram meu X1, cara. Meu, nasci no meio dos azul tudo, cara. Que isso? E aí? Olha lá, o Kina, bota shield. Vai tomar no rabo. Jogando 10. Meu filho, papo. Tá dando muito desse aí no jogo? Pelo amor de Deus. Ei, time burro da desgraça, vamos. Porra. Não deixou nem eu bufar, filho da puta. Ué. Ué, o que que houve agora, Júlio? Sai, sai, pum, sai, pum, sai, pum, sai, sai daqui. Não, não. Tá sem buff, né, filho? Seu filho da puta, vai tomar no seu cu. Esse skin aí é tudo lixo, mano. É, você no meio de galera, você é macho, né? É, seu filho da puta. Papo só é macho em cima do outro macho. Pô, morri pro X-Bacon, velho. Você quer sua ata lixo? Olha lá, você só mata no meio de galera, seu merda. Caiu, filho da puta. Solado, solado. É, chora aí, frente. Eu tô batendo nos outros, você só mata assim, nada, seu merda. Foi solado. Lixão. Papo deu duas garradas. É isso aí, seu merda. Eu quero merda, você papo. Sozinho, seu merda. Eu vou voltar aí. Sai, sai, não bate em mim, não. Pô, eu vou voltar aí, eu vou voltar. Sai, Rumo. É. User joined your channel. O Vini caiu na minha frente, pensando a faixa que eu vou aqui. Rapaz, só levou uma agarrada. É, levei uma agarrada, levei. Tá trocando carada. É mentira, eu quero ver você. Quero ver você sozinho. Tô tancando vocês, 7 negros carados sozinho, cara. Caralho, tem o diabo do pai. Ah, não vou bater nesse pike, não. Vou matar esse xamã aqui. Volta aqui, viado. Morre, Melicine, sua vaca. Cala a boca, Júlio, filho da puta. Deixa eu te achar, Medon. Meu irmão, não consegui entrar nessa aqui, porra, cara. Não, rapaz. Esqueci da hora. Perdi esse diabo aí, esse demônio. Agora eu peguei o 32 já, hein? Vem aqui, Papão, seu filho da puta. Acabou. Aí, ó, perde toma, esses lixos. Toma, Papão, seu lixo. Perde, ah, você só ganha assim, seu merda. Peguei você sozinho e quebrei. Do me quebrei. Olha, seu merda. Me quebrei no meio de três. Viu?
Cheguei lá, ali quebrei no meio de três. Ah, perdeu de encostar o caralho, filho da puta. Tava trocando com três do seu time, seu lixo. Não sei onde. Você é cego, você. Vai tomar no cu, Gui. Olha o sonoplasto correndo na cidade com o bug da foice. Eu matei o X. Nossa, que feio, cara, velho. Cara, eu vou começar a editar ainda, velho. Eu vou pedir pro papo deixar ele no quinal dele. Eu quero fazer a limpa aí nesses caras aí. Que acha que sabe jogar. Ah, como eu ouvo, filho da puta. De lixo aí. Eu vou pegar um peixe aqui, só de raiva. Cadê? Quem tem uma guardinha pra me vender aí? Nego, eu acho que tá jogando de quina. Cala essa boca, bombado. Ah, tá. Ó, tive mais um bagulhinho aqui. Compra o guardião, hein, PM. Eu nem tô de guardião, nem vou gastar guardião que você vende o lixo aí. Gastar guardião que você vende. Porque você é um lixo, né? É, lixo é vocês que usa guardião e morre. Eu quero ver você sozinho, rapaz. É, um medo. É fácil demais você se garantir em galera, né, filho da puta? Mas eu já te sou. Eu quero ver você sozinho, rapaz. Vamos depois do Royale aqui, bora. Aí não. Eu devia ter gravado. O cara. Se arregar, depois do Royale, rapaz. Não corre, não. Não, se arregar, tem que levar. Se correr é pior. Tô falando no Royale. O cara me trocou. Eu tô falando, vamos depois do Royale, que eu quero ser de pancada. Que dano é esse? Que é só. Nossa, vou dar uma multa lá, vou dar uma multa. Eu acho que ela vai ver. Logo o sol de arrebentou pra você. Cala a boca, vagabunda. Vou logar o Kina do Papum lá, vou te dar um pau. Você fala assim, é peoria? É peoria, meu parceiro. Mas assim, esses caras aí sabem jogar de Kina, velho. Podre, né? Eu logava o Kina do... Não interessa, lá, mano. Logava o Kina do Isidor lá, os caras tudo Maria Bufa, limpava os caras só com valor, cara. Os caras aí só jogam no fim da buff. Ah, boa, se for assim, eu peguei o bode sozinho lá, coitado. Ele sem buff, pelo amor de Deus, dá pena. Ele sem aquele ele sem lá, buff lá, chegava pelo amor no de meio Deus. Lá, era um espaço sagrado em cada um lá. Rapaz, vocês viram, o Ghost fez, pegou 15x, cara. O jogo vai falir. Dropei uma essência, velho. Ainda bem que ele não sabe. Eu dei uma RTC na armadura que ele arrumou. Por isso que ele não mandou PM. Eu vou ativar mais um bagulhinho, Nato. E aí, pra você vai morrer de qualquer jeito. Pra ti, não. Puta que meu Deus, cara, você não tá falando isso pra mim. Fala quanto tempo pra abrir o próximo aí, gente. Eu não sei, acho que falta uns 2 minutos. Pra abrir o próximo? Aham. Ô, Vilmar, é... Mano, eu tô problema de rota, não tô conseguindo acessar o site do Priston, mano, nem o Priston. É, tem um macumbeiro aqui do campo aí, de fazer uma macumba, pra você. Tô baixando o exit lag novo aqui pra poder ver se melhora, se resolve. Ah, o jogo quando volta de manutenção volta todo ferrado, né, bicho? Não, mas eu acho que é na internet. Alguém tem uma benção pra vender aí, gente, carneiro? Sua a mãe. Benção. A tua mãe tem um monte lá, o seu filho da puta. Quanto você quer, filho da puta? Pergunta pra sua mãe. A boca, filho da puta. Abre o portal, galera. Tomar um gole d'água. Quando faltar 2 minutos, você mesmo. Tá certo. É 1 minuto pra logar ainda? É não, pô, porque o booster vai acabar. O booster vai acabar lá dentro. Né? Cara, tava com 12 BP, cara. Mopovim, arco mais 16. Você deixa arqueira, fica mais 16, vai. Que lindo. Pô, matei muito pouco, cara, nesse último aí. Tô meio lento ainda. Será que mesmo sem encerrar, eu possibilizo as mortes? É, mas do arco, não. Eu acho que sim, cara. Que time ganhou agora? Eu tava no vermelho. Nessa aí também. Agora eu tô mais ligeiro, meu parceiro. Se enfim, agora vai tomar só peada. Se derrubar é pena. Cala a boca. E o Marlon, aí, velho? Mano, eu tô instalando o hitlag. Se tu vê um Kina correndo de escudinho, botando, é o Vini. Merda, cara, perdi o. Você ganhou, seu meu? Ganhei, foi porrada do Papo.
Toda hora vindo em mim, fazendo uma peste em mim, velho. Não, tinha ímã em esse vilão aí, velho. Os comentários de dentro falavam pra mim nisso, ó. Falta mais alguma coisa pra eu ficar puro, eu não sei o que que é, cara. Ó, eu tô de bolo. Fala contar. Tem três, pô. Ó, ia matar o guerreiro lá, mas ficou o pé, velho. Falta 3 minutos. Nem pagou o que eu gosto aí, velho. E culpa mais, é 16x isso, mano. O cara fincou o pé, mano. Bugou o ataque de distância. Vilmar, quando tiver aqui, você fala, velho. Tá. Vai dar pra você assentar agora? Ladinho inicial, data. Falta quantos minutos aí, pesada? Tô 2,5. Agora tá feito, já logo aí, meu filho. Vazar. Nossa, parece que tá cagado o Char, velho, não corre. Ah, vamos ver quantos que ficou de HP agora. Falou quanto? Agora eu falo, se o tiro não for 170, ele vai morrer, cara. Quanto de HP tem na AT? Vou ver agora. Puta que pariu. Ela vai chegar a quase 3k, velho, com o Zeliote. Não, agora tá quanto? Pelado tá quanto? Tá 2410. Cara, 300 de HP de diferença no melee com uma range. Eu tenho 1830 só, velho. Ah, mas olha só, tô de Super Lua. Ah, bom. Da galera. Você que tô, é ativa. Também tô. Super Lua. Eu sou ativo Super Lua em X1, valendo pelo menos um pincel. Ah, mano, tá. Porra, vamos seguir. Tem 7 Super Lua pra pegar aí do evento. Ah, e você acha que eu vou ativar num Royale? Tem que tá muito, drogado. Mas eu ativei uma aqui, mano, só pra brincar. Eu ativei. Olha só, mano, umas 20 Super Lua. Você vai no PVP 50 contra 1, então. É igual no X1 com o Crisão. O Crisão foi de Lua cheia e Super Lua. Não... Sempre tem 7, 8 batendo na. Falta 50 sem velho. Logo. Bota o ferro pra fazer todo dia, passei móvel só. E Marco, tu na porta do Royal. Não vai pegar a pinça, não, cara. Pois é, mata sem móvelzinho ali, velho. Aí tem o bolo, tem o peixe, tem o HP booster e a besta do carneiro. Faltou alguma coisa que dá HP? Não, tá tudo igual o Pyke, mano. Eu só não ativei a serpente porque eu acho que tá bugado ainda, não sei. Bora começar, hein? 20 segundos. O Vinícius tá bêbado, cara, não é possível. Eu tô, cara, tô loucão já, tô minhas 3 caixas. Ah, boa, que eu não tô nada, o problema é seu, lixo. O que foi, seu filho da puta? Cala a boca aí, Gol. É um lixo. Agora vai começar, cara. Síndrome de Down, Raquete. Começou. Nossa senhora, sou vermelho. Azul. Vou pegar, hein, profeta. Caralho. Levou sorte, Vini. O Vini levou sorte agora. Ô, ata vagabunda, para de roubar meus itens. Ai, meu Deus. Vou tomar no rapaz satanás de mim. Ai, meu Deus. Ah, o Kina pegou o estômago do cara. Toma, neném. Toma. Ixi, puta que pariu. Tomou 900 de dano e já caiu? Olha um Pykezinho aqui. Eu vou matar ele antes que ele me mate. Viu? Eu vou tomar DC, quer ver? Ai, meu Deus. Sai, arqueira. Sai. Ô, Deidara, seu pai tá online, pô. Quando você me vê, você já tem que cair, tá? Ó o maguinho aqui, ó. Ó o maguinho de Molkov aqui. Toma, tem dois caras aí, velho. Ele. Toma. Ô, Luan, vou te pegar, Luan. Toma, safado. Ah, meu Deus do céu, corre. Tem um pai, né? Tem um pai que corre. Ah, no... é tu que bateu em mim, né? Toma. É? Corre, que eu tô sem bracelete.
Só você? Eu também tô, cara. Nossa, você tá de mocó, eu tô não. Caiu no meu pé assim que eu nasci, pô. Nossa, eu tô todo fugido, só tenho luva, HP, resin, e a espada. Eu só tenho fui isso aqui até agora. Tá ruim? Eu fedendo, vagabundo. Não sei nem como fazer nada. Já caiu fedendo também. Ai meu Deus, o bracelete, ô glória. Ó, ladrão de. Ô, raça desgraçada, ladrão de kill. Caraca, quatro hits de mil na... de mil e pouco na Atalanta, ela quase não morre. Meu, raça, raça aqui, falando, caralho, velho. Eu não tenho res, cara. E agora? Como é que eu vou matar os caras? Ai, filho, não é você? Olha, eu tomei um Kai 900 e um Kai 800 do ceifador do Kai do brother. Porra, eu podia cair do lado de uma mocosa assim, né, cara? Podia ajudar eu. Morreu pra barra 2, chupa. Meu Deus, não tem bracelete nisso, mano. Sai pra lá com esse sorriso. Eu tô com a espada do 100, cara. Ah, olha o cara ladrão de kill. Né, velho, tem um monte. Ah, mano, faz aí, tirei 2000 e pouco do cara, o cara vai lá dar um toma, queira, tom, dum, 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 dum. É uma baquinha do caralho, Atalanta, que mesmo, velho. É, mata o baquinha do 1300, o baquinha. Tchau, gosto. Mano, deu só de cantar no PD, quase que eu matei o pino. Tô um pouco de live que não me impediu, porra. Ixi, aqui ela vai tomar 2500 na força. Já estou nada. Não tenho nada. Profetinho, eu tô com presente. Profetinho, eu tô com presente aqui. Eu tô com presente aqui pra... Eu tô com presente aqui pra você hoje, meu amigo. Ixi, meu parceiro, a espada vai descer de barra 1, sai da minha reta. Esquenta não, que tem uma stone aqui de Atalanta hoje. Vou ver o FPS e saio correndo. Sai mesmo, porque hoje é só... Meu Deus, não é possível que eu não matei esse cara, velho. Não é possível, velho. Tinha três. Tomava no cu, velho. Toma, arqueirinha. Toma, neném. Aqui é o papum, quer ver? Dólar. Boa noite, Bosch. Boa noite. Bagado pra caralho. Me livre, cara. Tô correndo igual... O óculos de mão me matou. Ih, rapaz. Aí, sorte que meu time tá ganhando, senão... Ah, tem 5 só, tem. Tomou na costa, vermelho. Nossa, eu matei esse Kino de espadinha, velho. Araquina. Nossa, essa Knight aqui já eduquei ela, professor. Cadê uma educada nela aqui? Pra ela ficar ligada. Bota do motor, bota. Ô, sonho que eu tenho de encontrar. Peguei uma bota no colo agora. Agora vai, velho. Aí você se armou, viu, cara? Vendo moto no meu clube. O Kino aqui com 10 VP. Você tem que timpar, pô, seu lixo. Ah, você não passa na minha reta, não, viu? Time azul tem um moto no meu clube. Que é isso, bravo. Viado? Eu tô meio ceifador do seu. Eu quero. Não, quem chegar primeiro nas casinhas aqui, Léo? Você é, que time você é, meu amigo? Azul. Aí, eu vou aí, vou te matar. Foda-se. Ah, é, pra você raivei. Meu Deus, cara, os vermelhos. Ô, profeta, deu vermelho. Vamos se juntar aí, vermelho. Ó, tô casinha. Cadê? O guerreiro chegando aqui, ó. Tem lá? Tem o quê? Caralho, Deus. Cadê? Aqui, ó. Casinha aqui, ó. O guerreiro aqui, ó. Ah, tá. Achei você. Aí, estrepa, ah, é você! Manda. Só um misto aí, ó. Jogo? Ali atrás, ali atrás, pegado. Meu Deus, cara! O mago roubou. Mano, o cu, cara! Catrepa! Sim, não tem vermelho pra matar. Não deu pra ver, mano. Puta, mocova. Aonde? Pra ver aqui no meio da catrepa.
assassino aqui que não bateu, que é esse doido? Primo do... desse... irmão do teu. Caraca, tem um xamã aqui com 3 kills. Que é? Tem 10 de Atalanta, a bota que eu peguei por último, né? O sonho. Eu não tenho nem bracelete ainda, cara. Imagina a situação que o pai tá. Ah, valeu, sono! Eu matei 20 sem bracelete, profetinha. Eita, matei 9 só, hein? Ai, seus filha da. Aí juntou duas arqueiras, fodeu, então. Meu Deus, cara. Pelo amor de Deus, cara. Mata um nisto, uma arqueira, cara. Ah, que pariu. Olha, tem um stone, sabe de quê? De arqueira, pai. Tchau, Melicines. Melicines virou freguês já no Battle. Caralho, sai fora esse PD cego aí, rapaz. Deve ser Isidore esse PD rápido. Matar ele, mano. Nossa, só com a trefa, cara. Pariu. Ali eu gosto, seu lixo. Puta puta. Um cefador tamo do mundo. Toma, seu lixo. Mais fraco, eu te matei. Ah, matou. A gente me bateu? Ah, tinha gente. Era só eu, cara. Tinha três do seu time me batendo, seu lixo. Tinha, eu arranjo me batendo. Ah, tinha sim. Fala. Alguém do time azul tem bola pro meu colo dando aí? Eu tenho. Quero pro vermelho. Eu quero um bracelete, meu Deus. Cara, eu tô perto. Deixa eu ver se tem. Perdeu um jogo nacional aí. Eu queria um. A única coisa que eu queria era um bracelete. Qual que na coisa de escudo, Beck? Qual que? Glória. É, meu. Ai, ladrão de tio. Vai falar que matou sozinho, 3 rounds me batendo. Mano, a arqueira pegou a bola. Eu não matei sozinho, mas se tu vir sozinho também não aguenta não. Que aguenta não, tu viu que tu deitou aquela hora? Ah, mas eu sou o Leafrose agora, cara. Quem que é você? Eu sou eu. Vamos ver, papo, você aguenta esse Tony. Seu filho da puta! Vai tomar no meio do olho do seu cu. Lixão. Bostão. Esse pai aqui que não para de pufotar, mano, vai solar todo mundo aqui, caralho. Perde esse jogo. Azul, bora com a casinha azul. Lá, quem? Se o melhor é 5 level mais baixo. Que hora você matou, velho? Na cara, né, pro lado, seu filho da puta. Caralho, velho. Olha lá, eu morri pro ceifador do Sila aqui de novo, velho. Que bosta. Né, que bosta! Deve tá muito bom. Olha, vou baixar a porra, viado, eu tô com 3.000. 3.100 de HP, eu tomo um ceifador, eu caio, velho. Toda hora nessa bosta. Meu Deus, não pega hit. Meu, que a Thalys, velho, bate e ajuda a bater nos caras. Olha o stand de Pyke, cara. Vem a Pyke da minha reta. Até agora ele tá no Neg. Mais 16, cara. Três caras nele, velho. Cara, olha o Neg, velho. Meu Deus, tá, velho. Nossa. Você ataca, tá agora 30 segundos, o cara cai daí. Olha aí, ó. Ó, lá vou botar, mano. Eu se estundar, tá paralisou 10 caras aqui por 20 segundos. Maravilhoso. Bem feito. Sabe, meu. Agora você vai levar, meu. Eu, cara, eu não acredito que os caras usam o estundata. Não, o estundata pega o Battle Royale todo. Então, ela vai matando quem ela quer. Tá que pariu, velho. Cliquei no Stone de Pyke e não tem um Pyke pra eu matar. Achei. É verdade, deu ruim. É, deu, o chá não fica parado, ué. Que não, você quê? Já tá mandando ali. Mas claro, depois de parar 20 segundos, né? Deus do céu, morri pra Sexy Night. Uhul! Tchau, negrinha. Tchau, X10. Caramba, o xamã matou uma sassa, velho. Caraca, com medo. Quem faz essa talanta, velho? E ele morreu com medo. Meu Deus. Ah, vai pro diabo esse jogo.
Ó, a arqueira viu que não ia me matar, saiu correndo lá, ó. Ah, vai tomar no cu, Pike. Olha que jogo do Brasil, cara. Meu Deus, você nem nasce, velho. O cara te ataca lá da puta que pariu. A mocinha e o vaqueiro. Aí sai a rodada. Olá, velho. De novo o Silas matou pro ceifador, cara. Caralho, juntou 5 azul em mim aqui. Falam que a gente não vai prestar. Olá. Você já tem tudo, eu trabalhando para conquistar. Bora, pai, força. Para, religioso, puta não porra. Dá, cara, não dá. Você assim já ataca as pessoas. Porra, velho. Eu tô nascendo no meio dos azul, velho. Nossa, dei 2k nessa ata aqui, quem é isso? Meu Deus, matei 11 só. Porra, se eu tivesse matado isso aí, eu tava mais GR, palha. Tá, cara, muito. Matei só 25, velho. Corre, Leandro, corre. Spike, né? Agora eu não vou falar que não foi só lá. Respira, né? Não, tinha 30 te batendo ali. Né? Ô, Melo, vai tomar seu. Morri por merda do Rasta. Só mata os outros meio de galera, esse merda. Olha lá, ainda me rouba aqui. Isso aqui é o dia sem armadura. Corre. É o God. Sem armadura, o God. Deve ser um medão aqui, ó. Sem armadura, o God. Que maravilha, o Araquino roubou aqui. Que maravilha. Esse merda que só bate no meio de galera. Me deu um PD aqui, me matou. Ai, cara. Na próxima eu vou entrar. As Ranger é muito mentiroso. Acabaram com o jogo. Ô, Melo, você tá com 15 VP? Esse mago quer pé de rato, né? Tô meia hora batendo no Pike aqui. Da onde que o Marqueiro vai tancar 3 negros batendo, velho? E ainda matar os 3? O pau me deu 3k aqui. É brincadeira, bicho. Aí, ó. Caramba, o God tá atacando 7. Ah, esse cara tá errado. God não, sou eu, meu filho. É você? Ah, você quer que eu faça o quê? Os caras só matam em galera. Só é homem assim. Esse bicho desse time bosta. Corre não, arqueira. Você não pode não. Isso, hein, velho. É, eu só pego o time lixo. Ah, velho. Não, é verdade, mano. Esse vermelho aí tá um lixo, mano. Ah, só pego o time bosta. Um bando de nego burro. Fica 50 correndo atrás de um. Ganhar as 3 hoje. Bora. Bora, azul. Corre não, Demirando. Toma, tô puxando de ata agora. Só vou procurar ata. Cadê essa tala? Se achar a minha, você vai se dar mal, hein? Gente, ah, tô puxando de ata, filho. É só um ritão de machadada. Ah, ele jogou lá, é? Ah, não, vem 2, cara. Vem 5, olha o tanto. Estou na ilusão da Riot. É ilusão? Você tá é doido. Tony, dobra o dano do chafo. Eu tô dando 2,5 nas Atalanta. A mãe do cara que fez esse jogo é uma vadia. Sério mesmo. Não, morri pra Frozen. Meu Deus, tem ata me dando stun aqui dentro. Ah, você matou 14, velho. Eu ganhei. Ata me dando stun lá dentro, velho. No meio da galera, me dando stun da Ata é a coisa mais ridícula que eu já vi nesse jogo. Bicho. Matei 27. Do jogo. Matei 27 nas duas. Matei 37 só. A coisa mais ridícula do jogo, esse stun da Ata. Eu consigo listar mais 100 mano. Deixa eu te explicar uma coisa. Você tá chorando, hein? Tá, por que o stun da FS não funciona? Você quer dar. Você quer dar pra que eu falasse que essa ainda? Não, mas não quer. Porque a FS é um nicho, meu irmão. Vai passar pra lá também daqui a 3 anos. Cadê você, Samuel? Exatamente. Você nem joga FS, cara. Exatamente. Por que o gelo do parque não funciona? Não, o book, velho. É, isso é verdade. Oh, o cara quer dar 12k de... Não, ô, véio, tem 20 pessoas no Battle Royale. Lá pra vai lá, dá um stun, pega no 20. Viado. Duas vezes você me matou com um ceifador, com 170, eu sou cuzão. Mata mesmo. Agora eu não mato ele com um GB, velho. Passei quase um minuto batendo em cima dele. Ô, Vidal, ó, eu vou ler pra você, ó. Cadê ó, o Pirão? Tá aqui? Atira seu escudo nos inimigos, no plural, atordoando-os no plural temporariamente. Então, ou seja, é uma skill em área esse escudo aí. Por isso que ela mas dá skill em mais de um cara. Mas por que as outras classes não funcionam? Essa é a minha indagação, só isso.
É porque eles não balancearam as outras classes. Ah, então você tá entrando no mérito da questão. Eu quero ver quando vir um FS, eu quero ver nego chorar. E vocês vão se porque o do FS vai ter que ser semelhante. A hora que eles ajustar o FS, vai virar Priston dele e FS. Pronto. Ah, eu quero que se foda, tá na hora. FS é um fudido. Aí eu também, eu vou voltar a jogar lá no meu FS, pronto. Tá resolvido o problema. Eu quero que vire pro som dele ter de guerreiro, tá ligado? Eu só quero que nerfe os skins nesses filhos da puta aí, cara. Eu vou mesmo, filho. Ah, da onde que um buff de um char aí dá 40% de dano, ela vai se lascar? Tem que botar 10%, 15%, no máximo 20%, pronto. Tá bom. User joined your channel. User was moved to your channel. Ganhei duas hoje. Ganhei nenhuma. Rapaz, ó, eu tava em sexto. Ganhei duas. Uma eu matei a Biel e uma o Sigmec. Então eu sei que o Sigmec e a X2 não ganharam uma cada um. O Isidore também não ganhou porque eu matei ele também. Não, Babum fez beber sonho em mim ali, né? Rapaz, ó, 48 sono já. Uma só. Ó, agora vai eu e o Isidore e o Papu no mesmo time. Rapaz, se a X2 não ganhou, eu vou pra terceiro no ranking. Agora ela ganha. Se você matou ela, ela não ganhou mesmo, não. Não, mas eu matei ela numa, né? A outra eu não vi. Eu morri pra ela, que time você era? Na primeira era vermelho, na segunda era azul. É, eu era vermelho nessa, eu morri pra ela, então ela ganhou esse. Caralho, Pavão, com 55 vitórias, velho. Eu ganhei uma e perdi uma, cara. Não, não conta não. Então vai pra 57. Eu tô com 35 ainda, cara. Eu fechei 1.800 kills, né, cara? Portal foi aberto. Aí você vê meus concorrentes tudo com 1.200 kills, pô. Cara, no geral, tô na segunda página. Que vergonha. Você tá na segunda, imagina eu, deve estar na quinta. Não, mas é que não contou as duas vitórias de hoje, né? Vamos ver. Bom, falando. Não contasse ainda, não? Que isso? Não, não contou, né? Comidas e depois do Bear, a gente vai caçar na arquinha, o que a gente vai fazer? Não dá uma brincadinha, pô. Matar boys, velho. Matar boys. Dropar aí a Godita. Não, tem que matar. Sabe o time hoje? Também? Tem nada. Nem joguei hoje, joguei agora. Alguém sabe o time aí, rapaz? Pô, valeu. Eu acho que a gente tem que dar uma educada na anarquia, porque eles estão achando que são alguém, porque ganharam a coroa de sorte que a gente deixou pra eles. Lá, amanhã a gente vai ter uma conversa boa com eles no BC. O pessoal chama isso de chinelada, né? Chinelada? Eles são a sola do chinelo, cara. Eles são onde a gente pisa amanhã vai estar chinelada boa. No pé. Essa é a verdade, não, Marquinhos. Eles são o solo que a gente pila, que a gente pisa quando a gente tá usando chinelo. Como é que faz pra sair, mano? Pô, tá com 2 pontos ainda não, pô? Não. É milagre, né? Porque geralmente quando acaba ele já contabiliza. Pois é. Ah, agora que eu vi que eu tava assim... A galera tá upando, acho, mano. Eles devem tá dungeon, porque olha só, não tem nem 100 cara online ainda. É bom que a gente mata mais, agora eu vou matar uns 50 agora. Eu matei 32 de FS. Mano. Ah, é foda quando vem 7, 8 negros em cima do cara, velho. Aí tem que correr, não tem Molcova, não tem draft. Eu não peguei Molcova nesse último, cara. O Howard pro Beron. Não peguei nenhum, velho. Mano, eu não estourei o core de Dion, velho. Pistola no crítico. Ah, esqueci de cancelar meu Dion, cara, e ativar o outro. Esse round vai ser tenso. Só teve de sair e voltar, velho.
Falta quanto tempo aí? Falta dois três. Minutos. Três. Dois. Ah, eu vou ficar, se foda. Cara, eu não estourei, por isso que eu vi que não matava os caras, porque não dava crítico, mano. Nossa. Que foda, eu vou assim mesmo, pé em Deus. Vou roubar umas kills aí da galera. Quase 30. Porra, a rata tá matando pra caralho no Royale, vai se lascar, mano. Quem que é essa piranha me batendo aqui? Carneiro. Vem cá, não corre não, filho. Meteu o pé na tua bunda, entrar o meu pé lá dentro, vamos ver se tu tem um orgasmo. Você curte fisting, é, cara? Quê? Fisting, pô, você quer enfiar o pé na bunda da mulher? Tem uma rata me batendo aqui, eu vou me calcular dentro da bunda dela ver se ela tem um orgasmo. Ué, eu não gosto de coisas avantajadas, nem pra não corre não, filha. Deve ser a Frozen. A Frozen, eu gosto de no alfa contra ela, que o bufado eu acerto do hit nela, cara. Deve ser sorte. Ela não fica em pé não, cara. O irmão dele também não. O irmão dele. O irmão dele. Ô Medol, o irmão dele tá sobrando pilar. 8 segundos e 7. Eu vou te mandar as fotos. É o motoqueiro fantasma. É o motoqueiro fantasma. Ele tá sobrando pilar, né? Começou, hein? Tô azul agora, agora eu ganho. Agora nós ganhamos então, né? Tá no azul. Mocovinha, né, véi? Pá! Pô, você já pegou o Mocó, você tá... Ah, cara, você... Eita, cara. Mocova, véia! Um bracelete, filha da puta! Mocova, caralho! Agora sim, John. Os inimigos estão indireto, né? Caralho, deu tanto dano aqui que ele não conseguiu nem plotar, graças a Deus. Porra, me dá uma, meu garoto. Tá no vermelho? Tá azul, porra, ajuda eu. Eu tô no vermelho. Oi, nossa. Aleluia! Pô, de novo a Ana me matou, cara? 102/1 mais 16, agora vai, velho. Cara, você já tava tomando um ceifador, agora vai ser meio ceifador. Ai, meu Deus, não consigo pegar esse mago na carreira, pai. Ai, vou tocar idade nessa porra? É. Um abraço aí pro seu Wayne. 10 caras correndo atrás do mago, eu filho da puta, me rouba aqui. Nossa, e o Mike aqui sem nada, fi, vem aqui. Pô, já peguei uma lança mais 16, velho. Não, o Vermelho somos só um ceifador aqui. Só em você, pô, só em você era bom. Outra mocô, vai pá. E mais, daqui time, velho, daqui time. Azul. Outra mocô, daí, três mocô já. E dá um aí. Dá uma, meu garoto. Ah, mataram essa merda desse moleque, era quem? O Papum, é? Vou marcar a casinha, viu? Eu tô no riozinho. Caraca, aqui, hein? Se quiser rodar. 2.200. Não. Que isso? Eu perdi toda essa arqueira, não é possível. Volta aqui. O maguinho aqui deve ser o Reli. Toma Reli. Toma Reli. Cara, morre logo, sem nada. Vou marcar a casinha. Ó, pai, velho. O overtake só deu um cefador já. Ana, me matou, Ana. Morre agora, Ana. Qual é, Ana? Folgada. A boca de fogão? Que roubado, velho. A boca de fogão. Ana, respeita, Ana. Quem é, Ana, que você tá falando? A Kalece. Ah, tá.
Mano, tá uma casinha, mano. Era boca de põe ele aí, põe ele aí. Não, é a. Porra, não peguei, mano, não peguei réis. Tô todo lascado aqui. Tô lascado também. Pô, sai fora, eu, cara, o ladrão. Para, escuta, sai correndo. Ah, mano, tem o FS me batendo, eu não tenho mana pra bater nele. Viado. O cara roubou aqui, eu fui bom. A mate. Dei um PD no Carlos 8, nossa. Tchau, Ana. Pelado até agora. A bota mocou. Agora você vai ver. Mata se chamando, nossa, cara. Nossa, que outra mocova ali, cara. Gilmar, casinha, casinha, Gilmar, tá até você. Como é que pegou a mocova na minha frente? Esse aqui, ó. Pô, Kiev, porra, cara. Quem tá morrendo pro Kiev, velho? Eu não peguei res, meu irmão. Ó, quem que é do azul? Tem outra mocova. Onde está? Eu tô bem, meu, pera aí. Cara, eu tô num lugar muito distante, cara. Eu tô fora do círculo, mano. Que isso? Mano, eu morri, né, cara? Você vai jogar parado aí, cara, no Beto Royale? Ah, quem que é a mocova? Tô... Quem que é a mocova? Eu tô indo lá pras casinhas lá, ó. Aqui, vou matar aqui, o tremendo. Quem que você é? Quem que você é? Religioso aqui, ó. Não, é eu não, velho. Ah, tchau, obrigado, Melicine. Meu freguês aí na... Ó, oh, casinha, Royale, quem me dá uma mocova aí? O Aprosa me matou, cara. Que isso? Hein? Quem que tá com uma mocova aí? Mano. Eu. Tô com duas artes de safado aqui, ó. Buceta de 4S. Eu tô atrás das casinhas, cara. Se quiser me doar. A ladrão de kill, mano. Vamos avisar onde, mano? Mano, eu morri de novo, tá? Uma porra, viu, mano? Tomar no meu banho, viu, cara? 7 vermelho quando chegou da sua casa. Tchau, Fari. É. Sei lá, velho. Um bolo, ah, não entendo. Tem uns bota lixo, do cara. Diata ainda. Ó, vitamina do lá. Eu vou dar pro Vita que o Vita tá aqui de perto. Vem cá, viado. Eu tenho aqui também, mano. Tem alguém com o mocovo sobrando vermelho aí? Joga, joga. Aí, peguei mocovo. Porra. Porra, Ana, só em 5 minutos vivo, hein? Ah, aqui tem a Reza aqui, cara. Sumiu, ó. Tem a Reza aqui, ó. Cara, são muito ladrão de kill. Meu Deus. Tem que ter vergonha na cara. Ó, oh, azul, rapaz, tem uma assassa aqui, toma. Aonde você tá, mano? Eu tô dentro do círculo aqui, eu tô indo lá pras casinhas. Ah, você é maldita, velho, tá com 10, velho. Tá jogando fino, viu, viado? Pelo amor de Deus, mas pra gente... Pô, nem maldito. É do clã, né? Verdade. Eu roubei uma kill, velho. Todo mundo levou minhas kills. Quem de vermelho pegou essa mocovo no chão aí, um pai? Fui eu, meu querido. Caça a mocovo, filho da puta. Não nada, rapaz. Ô, o cara tem uma armadura de FS mais 16. Será que vai aguentar pelo menos meio ceifador? Pelo amor de Deus, mãe, pro medó, filho da puta. Toma, seu lixo. Solei 3 aqui. Ah, meu Deus, medó. Vou pegar voltar medo, aí, cara. Não corre daí, não. Falta uma coisa, diabo. Bota no 6, mano. Bota uma coisa. Eu vou voltar mo... aí, Medó. Você me espere. Onde você tá? Eu tô nas casinhas. Tô nas casinhas. Você mo... numa. Ah, 3 atos me batendo. Acabei de morrer com um Pike Lift aqui, mano. Toma, toque, seu lixo. Morri também. Morri. Essa maldita. O Medalzinho só mata em galera esse lixo aí. Tem uma bota no cu comigo. Ô, onde você tá? Eu tô voltando nas casinhas, Medó. Na moral, se não entrar, o ceifador do Pike de primeira é Dal, velho. Tô com uma bota tá... mais aqui nas casinhas. Você tá de vermelho? Tá... Casinha, tô indo. Tô aqui do seu lado, Gosh. Aqui, ó. Tô te vendo aqui, cabelo de abóbora. Que amor, pelo amor de Deus. Tá Frozen, pelo amor de Deus. Você tá vermelho ou você tá azul? Tô vermelho, tô sem kill.
Aqui, ó. Vem cá. Para, Samuel. Viu, mano? Você bufou agora? Aí no chão aí, ó. Vai, manda. Aí no chão aí, ó. Aí, okay, mano. Tá no chão, meu irmão. Vai perder, meu irmão. Já não tá perdeu, aparecendo. Perdeu pra arqueira. A arqueira pegou. Pô, não apareceu, nem apareceu pra mim. Apareceu pra mim. Tomar no cu, bicho. Cubo desgraçado, velho. Bora pras casinhas. Que mal feito. Ah, valeu, Overtake. Isso, pô, tô na cagada, hein. Cara, eu clico na bota, eu não pego a bota, bicho. Que jogo foi da puta, velho. Eu vou estrombar, Betão, vou me vingar. Ô, Isidoro, é você aqui, ó. Isidoro. Tô indo lá. Valeu, Suíte. Filho da puta. Ah, me mataram, velho. Cara, o Xamã tava mais longe que eu, ele clicou na bota e pegou, velho. Nossa, o Vitor vai levar a DC no meio do Royale, cara. Tô chegando nas casinhas aí, Isidoro. Vai. Tô aqui já. Só tem vermelho aí, cuidado, mano. Tô dentro das casinhas aqui. User entered your channel. Volta aqui, Atinha. Vai correr por quê? Vai correr por quê? Só é homem galera, né? Sua puta. Joga aí, ó. Você que tá nas casinhas? Aqui, ó. Essa ata aqui de abóbora, ó. Pega. Joguei. Olha lá, ó. Pega. A lança sem armadura tancou três caras, bicho. É de fuder o negócio espada. Desse, bicho. Para de chorar. Ficar revoltado, velho. Pra cima. Porra, 3-4 ali batendo. Devia ter batido nas arqueiras, né? Ah, filho da puta, só mata em 2x1, seu merda. Toma lixo. eu vou voltar aí, só mata assim, cara. Eu tô perto, hein, Netão? Você me espera, hein? Pai que manco dele ali só mata assim. Eu tô com o Kino arqueiro aqui, você vem aqui pra você ver. Ah, é? Como hit kill, prostituta? Ah, é o Silas esse aqui. Prostituta boqueteira. Tchau, arqueira. A soberania aqui é das armas. Ah lá, esse cara só mata assim, velho. Eu mandando PD na arqueira. Matei a arqueira. Então, Mac da puta. Puta. Mac do Papum. Ah, o tem cara tá tancando 2.200. Para. Eu vou voltar aí, Medol. Eu quero ver se é macho. Nossa, levou um PD aqui, dois carros. Nossa, passei o carro na Frozen. Valeu, Frozen. Esse aqui é o Isidoro. Os Kinas são foda, né? Eles veem que não vai solar, eles correm de escudo. Olha que coisa bonita, ó. Atropelou a Frozen? Porra. Em vez de ser não tá correndo, é os Kinas. Ô, viado, volta nas casinhas aí, Medol. Ô, viado, você não corre de escudo, porque você já tá de escudo, filho. Tchau, esses 4 horas assim. Pô, ah, véio, o cara só. Porra! Porra, 500 vermelho contra mim. Caralho, tá foda, cara. Cadê essa merda desse time? Ô, você vai botar qual luva aqui, né? Navik? Navik? Eu vou voltar aí, Medel. Eu quero ver se é macho mesmo. Não, já saí daqui, pelo menos. Não, pô, volta aí. Volta aí que eu quero como ver. Como é? Você não ia pegar aquela 25, não? Bora, arqueira? Bora, é o religioso, esse aqui é o religioso, tá com 21 BP. Toma, religioso. Ah, meu Deus, cara. O cara só vem, galera. Bora vermelho, eu confio. Eu tenho que ganhar uma, profeta. Você é que porra de confio. Confio vermelho, bora. Nada, o azul é passar carreta, tá velho. Tá azul de azul aqui. Vou ganhar as três hoje. Toma aqui, velho. É, mas teu cu, meu ovo. Vai nada, três, vai ser cara carregado não, filho. Ah, meu ovo. Sai, maldito. O cara me larga sozinho com 4 azul aqui, olha que desgraça. Eita, vamos roubar aqui. Vai, que lá, pelo amor de Deus, cara. Só morro quando tem uma galera me batendo, velho. Ô, mar no cu. Vai solar todo mundo, hein? Ah, os caras roubam kill, é uma beleza, cara.
Nossa, mano, full força é uma bosta. Olha, outra malcova ali no chão, cara. Ainda vou pegar, quer ver? Eu peguei. Mas o pai que ainda sai correndo. Leuri. Nunca mais, velho. Bota escudo. Ah, é você que tá dando implosão aqui, seu lixo. Ah, profeta. Ah, era o Quirão. Com a Sexy Night, cara. Sexy Night roubou minha kill, velho. Matei 12, bora. Poxa. Mentira é essa, isso, mano? Que matei 32, cara. Vou matar mais que isso, não, pelo amor de Deus. Ah. Matei 27, pode acabar. 28. Ué, você tem que comer. X10, essa é o Baquil. Caralho, eu tenho nojo de ranger, cara. O cara só mata em galera, velho. Odeio essas ranger lixo, cara. Eu odeio só mata os outros em galera. Só vem em galera esses mini-lixo. Bando de vagabundo lixo, não encara ninguém. Ó, o mago pau no cu ali, fica correndo. Ah, quem que você é, Leninho? Ah, no cu, cara. Esses caras só matam, vocês estão em galera. Ah, porra, mata, sua puta, me matou em galera aqui também. Matou 14 já, Samuel. 14. 15. Ah, porra, filho. Tirei 1.802.000. O cara toma. Porra, mano, olha só, mano. Meu, nasce no meio dos vermelhos. Toma, caralho. O Medol vem roubar as kills do cara e fala, toma seu lixo, como se ele fosse alguma coisa no Battle Royale. Tomou um medo aí, papo, caramba. Medol não mata ninguém sozinho, não. Lixo, acabou o quê? Lixo. Acabou os buffos? Acabou os buffos. Fala, papo, tá louco? Eu vou falar pra Vicky isso aí, papo. Entre você? Eu vou contar pra Vicky que tu tá querendo nerfar, tá louco. Aqui, mano. Eu vou contar pra Vic, tu vai levar uns cascudos da Vic. Nossa! Valeu, parceiro! Batei 30. 31 agora. Caí, Kino. Seu lixo. Esse aqui também vai cair com 40 BP. Caiu, vai. É, caiu, né? Caiu, né? Nossa senhora, tem uma galera aqui. Nossa, é vai, eu vai contra todos. Vai cair de novo. Corre, corre. Não sou eu, não. Ah, vai pro diabo, cara. De novo com esse pé de rato, hein? Meu Deus, velho. Um monte de vermelho. Não dá. O que tá acontecendo, vamos vermelho, cara? Vamos ganhar, vermelho. Opa, isso, velho. O Kina. Ele dá PD, bota escudo e sai correndo, velho. É só os Kina que tá no time valeu. Aqui, né? Porque então, eu matei 43 ainda. Sai, Sturgeon, sai daqui. Ganhei. Toma no cu. Matei 43 todos. Atropelei. Eu mesmo é uma mesma desgraça, rapaz. O cara só me mata em galera. Aí, você deu que PD, você, rapaz? Eu tava trocando com outros três. Nossa, nós morto meio de cima. Muito fraco. Vai pra ver, só? Ovo Marfim. Não sei ainda, por quê? Ganhei duas vezes e fiz. Vamos, um pouquinho, vamos. Três todos eu fiz. Beleza. Rapaz, 33 no final. Ô, Romão. Você tem alguma luva sobra lá? Hã? Ô, Romão. Bora beber bem, ô, pô. Ah, tem. Pô, oh, 17 vai nascer o Iago no Alpha. Bora. Quanto? 17. Sim, não, já bora, cara. Não pode rodar mais com o Xalogado, não? Acho que pode. Tô pegando perca na esquiva. Ocorreu um erro aqui na roleta? É, acontece. Opa, ganhou 4%. E o Profeta ganhou 4, Profeta. GZ, Profeta. Eita peste, GZ. Ai, eu rolei 33 vezes. Meteu 4 já, hein, cara. Aumenta o som do paredão, que são os balões da pisadinha, papá. Segue lá no Instagram. User disconnected from your channel.
Bora, opa, galera. Bora, fiz bora. O quê? 8% de uma semana aí, ó. 4 no domingo, 4 hoje, tá ruim. Quem fone, meu fone é esse, gente? Foi negado. Eu fiz 1.020 pontos hoje. User disconnected from your channel. E eu tomei DC na última. Cara, tu ganha as 3. Vou te atropelar a galera hoje. Aí. Ô, galera, é, vamos Yagi Alpha? Já tô indo, já. Bora lá ver o que vai dar. Eu PT aqui, Samuel. Deixa eu PT isso aí com a guerreira, mano. Bora, bora, quero CT com o Kino. Ué, mas a gente não tá alfa, porra. Ué, só ia pro alfa. É, eu vou pro alfa agora. Pro alfa mesmo também, ó, fazer PT, né? Agora que eu tô indo também. Mano, esse de lag tá massa, cara. Ficou bom agora? Ah, mano, agora meu teste melhorou. Era alguma rota tava sem ele, cara. Fudendo com ele. Girafa já não. Eu já tenho a vida. Tem PT com o Kino aí? Manda um Kino aqui pra PT aqui pra guerreira aqui. Ou guerreira. Pode também. Manda aí. Eu tenho a vida. A Switch? Como é que faz aquela bolinha da Switch? Manda pra PT pra Switch normal. Pega aí, né, Samuel? Como é que faz aquela bolinha da Switch? Não, mano, normal, pô. É Alt 7. Hã? Alt e 7 numérico. Alt mais 7? É. Vocês já estão no boys aí? Tá indo de aqui, ô? Marfim. Meu amigo. Oi. Tá indo de quina? Vou. Manda aqui pra PT pra. Olha lá, só no posto em terceiro. Ah, moleque! Só o visidorzinho e papo na frente, velho. Atualizou o Royale. Manda, entra PT aqui, ô Vitor. Pera aí, eu tô chegando aí, pô. Passei a X2 SigMac. Manda pro meu irmão, peraí. Oi. Mano, já tô aqui, velho. Também. Eu tô indo aí, tem muita gente aí? Ninguém aqui. Vambora. Ô, Sono, tem coin chique aí? Oi, gente. Não. Vou perguntar mais pra vocês até amanhã. 4 minutos pra nascer, hein? Valeu, mano. Valeu, mano. Ó, Fiozinho jogou. Manda PT no ele for. Manda aí no Dan, velho. Vocês têm um nick mó difícil. Ó, oh, Fire King. Vem a Catref, então. Pega o Vumar. Quem que tá no cake aí, Yugi, filho da puta? Você em Kina, pô. Eu aceitei. Oi? Sem Kina. Cara, entra PT da armadura ali. Logo aí que eu te faço. Tô aqui no servidor. Tô em pilar. Bufa, Switch. Volta, Switch. Caralho, velho. Que. Vem aqui, bufa, bonitinho. Fica levinho. Tira o spawn do boss aqui, vai nascer agora já, hein? Perdeu o boss. Já logo tu Kina, porque o Gui tá sem espada, rapaziada. User left your channel. O inconformado e dois doidos varridos, e os convidados de queixo caído, vivendo levando.
O Romulo fechou lá? Se o Way já tá aqui. Então não tem ninguém, hein? É Alpha? Por enquanto, sim. Se o Way tá aqui, a Frozen. Cara, tá em falta de quina, cara, no jogo. Mano, a real é que ia vir de quina, mas ele não tem quina. Agora, espada, quer dizer? Fazendo tem, te levou, três cara. Vagas com guerreiro aqui, mano. Vai vir o drop roxo hoje, hein? Bora! Uma. Oi. Não tem a velha aqui, tu tá sem velho, mano. Traz em trem, eu só tenho 5 aqui. Já chegou 6 aqui na entrada. Onde é que tem? Deles? Dos caras dos alemão? Até agora 6. Mas tá vindo mais, Ove. Tem mais 2 nas minhas costas. Fire King, Fúria da Noite, God KS e Seaway. Onde é que tu tá? Eu tô subindo lá pro boys, né? Vou chegar aí. Caralho, não peguei, pega skill, mano. Puta que pariu. Nossa, tem muito. O Dan, velho. Não loguei asa, não. O Vini tá bêbado, viu? Não dá dia ele tretar, não. Eu não sei como ele fez tanta. Não. Tô, tem 2 vacas agora. Eu acho melhor nós deixar essa porra sumir. O que vocês acham? Não, mano, não sei que vai dar certo. Hã? Você não viu a catrefa que tá subindo aqui comigo? Olha, tomei 3 mano, mil de 3 caras. Chico, não tá sem valor, velho. Bora. Onde é que você está? Bora. Desce pra baixo, pô. Não compensa. Caralho, Medoc, você tá sem mana, pai. Que ô, filho da puta. O quê? Tá sem mana, esse demônio. Pega a caixa de mana aí, filho da puta. Meu Deus, que cheio de lixo, velho. Tu cadê? Vai na arqueira, filho da puta. Cadê minha PT? O cara tá upando lá. Eu vou deixar sumir o boy. Deixa eu sumir o boy. Bora, deixar sumir. E manda um chocolate, pode ser um 6 chocolate. Mandar quem é que tá logado no Jack Sparrow? Tu, papo? Ó, Fúria. Oi? Pega a armadura. É o pai, hein? Nossa, eu tô com um brinco do Rael, vou passar uma vergonha colossal aqui, você vai ver. Agora muito coisa aí não, viado. Eu já vou sair aqui, você viu a armadura aí, aceita. Mas manda um chocolate, hein? Manda eu já vou te mandar, vai, aceita. Lixo. Nossa, chegou até subindo boss, até hein? Guerreiro chegou. Cabe. Beleza. Cadê vocês, velho? Tô indo agora. O som tá com 4. Vou botar o Mustang aqui por itank pra tancar os caras. Ele me tem uma galera, hein? Pode sair do boss aqui, só, não vem pra cá. Você vai ver o que é um tancudo. Vixe, tem 3 spikes em mim. Sem mana, meu Deus do céu. O Gui, você quer uma armadura pro Pyke, bicho. Tá uma diferença do caralho da mais 20 pra mais 23, velho. Puta que o pariu, velho. Eu não. Ó o Madara correndo pelos portal. Eu tô no abismo agora. A Madara é o House que usa espada. É? Ah, eles Madara vão ficar voz ao tanto que tem aqui dele. Bota esse PD, pô, é. Olha isso, viado. Ô, oh, não quer me ajudar aqui não, velho? O quê? Vai ajudar aqui não, vocês, mano, que tá off aí, velho? Tô chegando aí. Eu tô com um banguelo que deu matou. Segura o valor aí. Se tivesse um valor aqui, não tava tirando. Cadê a galera?
Cadê um TPT aí, gente? Só mandar no Dumblast aí, cara. Vem, vem, vem. Ah, tem uns 10 aqui, viu, Rom? Até agora tem 10. Só 10? Morri, morri. Vai morrer. Até agora 10. Vem, tá velho. E só tem o Kira, viado. Manda aí, PV. Ô, eles vão ganhar o boss, galera. Tem que descer, tem que descer. Tem que chegar os caras pra nós descer, viado. Mas tá aqui na rampa, esperando. Vamos, velho. Esse cara chegar depois da gente, vão pegar o boss ainda. Ó, só tá em nós aqui, vambora. Olha aí, o som tá com os caras aí, ó. Vocês estão rampa aí, é? Tamo. Ó o power sem tag. Estão com rampa, na verdade. Tamo. Caiu. Caiu, boa. Vamos levando em bloco. Ó o God. Ele tá com o xamã. Quase matei o Adrimolo do papo. Eles comeram tudo em bloco. Vocês estão no boss aí? Tamo. Tamo levando eles aqui, cara. Olha, tomei o PD do boss, nem vi. Nós tá até levando eles, cara, mas pô, eles estão em maioria. Dá um valor aí, velho. Ô, mano, quem que é o líder da PT? Por que é da PT? Eu tô sem book. Pô, viado, aqui tá full, tá faltando um Kina, velho. Nossa, pra variar, também hit kill, pra começar bem. Bora buffar, PTzinho. Acabei de buffar, PT. Mas tem muita gente. Alguém conseguir logar o Kina pra buffar é melhor. God. Pra variar, morri de novo. Começar. É uma skill e cai. Deixa eu ver. Fizer logo o Kina do Papo 1 aí. Valeu. Opa, nossa. Ô, Kiron. É o quê? Oi? Forma outra PT. Foi mal, foi mal, foi mal. Eu tô sem PT, velho. Foi mal. Ô, Kiron, manda no sono. Manda PT no sono, por favor. Meu Deus, encosta, mata, não tem conversa. Encostou, matou. Caralho. Bota Kiron, bota Kiron. Ah, que daí eu dou buff e eu fico um pouco na treta, que depois muito padre. Ah, puta que pariu, cara. Foi mal, Kiron. Tá peitar, é louco? Meu Deus, não tem como fazer PVP nesse Spike, não. É inacreditável quanto esse pai que apanha, cara. É inacreditável, opa, cara. Você tá em PT? Então manda, aceita aí pra mim. Pô, quem você roubou aqui, viado? Papum. Você tá usando o Kina pra buff? Quer que eu fico ativo com ele, não? Pô, só queria um valor, velho, na moral. Fica juntinho. Sai fora. Fica juntinho que eu vou dar buff. Quiser, não, é inacreditável a quantidade de hit que entra no char, cara. Dá valor, dá valor, dá valor. Eu tô chegando em você, bota suas buscas. Ih, caralho, fudeu, velho. Tem muita gente no sono, velho. Vai querer colar ele, papo? Nada, aí avisa aí que eu tô esperando, velho. Ah, matei o doente mental aqui do lado direito. Nossa, mano, eu tô tomando todos os hits. Tô no God. Tá te atacando. Duro valor, viu? Junta aí, pô, PT. Vamos jogar juntinho ali atrás, ó. Vem, vem, vem. Nossa, tem uns 8 deles no campo, tá? Pô, na hora do boy, nós vamos pra lá, filho. Vamos ficar perdendo. Nossa, tomou 9k, esse pai. Ixi. Subiu aí nas costas, hein? Cuidado. Tomou. Ó o God. É o buff da GR de novo. Pô, Switch, foi mal. Foi mal, Switch, foi mal. Ah, cara, é foda. Eu quero um valor aqui na moral, velho. Quem quer me dar o valor aí? Peguei, peguei.
Ah, não morri ainda não, viado. Agora é um em cada um, velho. Vai. Cura já. Ó, o God. Tá procurando um pra dar o PD, ó lá. Deu PD no papum. Tem um pau aí nas costas. 3 e 100, boa. Switch, tem muitos em você, a guerreira, mas sai daí. 4.200 com 4.200 mil. E aí, esse cara não cai? Agora sobe alerta aí na guerreira roubando kill, rapaz. Ai, pota, Kiron, pota, Kiron. Boa. Eu não vou nem bater em Mac, não tem Mac deles, verdade. Eles correram tudo, ó. O X2E chegou a X2. Nossa senhora. Nossa, olha o tanto na rampa, velho. Chegou a catrefa agora, filhão. Pera aí que eu vou logar. Vou logar mais já. Rouba as costas, joga as costas, joga as costas. Cuidado com as costas. Misericórdia, senhor! Quanta gente me batendo. Até a Sassi chegou pra gelar. Tem PD bata, hein? Se não tiver, nem logo, sou Maria Bunch. Caralho, que criança tá na feirada, né? Tudo bem, e eu achava que tinha encontrado amor. Nossa, Big Chef! Ó, Frozen! Quem que é Frozen? Sai daí, Cake, sai daí, Cake. Juntou demais aí. Madra, velho. Quem caralho, que é madra? Você viu tanta gente, ô, velho. Alô? Quem que é madra, velho? 4 mil, seu aí. Sua cara. Matar Froze. Tomei 2.900 só do God. Os outros timers é quanto? 38. Vamos no beta 36? Bora. O que vocês acham? Vamos ficar até 32 aqui e não é só pro beta, velho. Perder boss pra eles, não. Bora, rapaziada. Junta aqui, ó, na rampa. Perto da rampa aqui pra pegar valor. Perder do dano. Bora, bora, bora. Tô subindo. Eu consegui. A Frozen tá colada em mim, velho. Valor, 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 valor. Não, tem que juntar, pô. Falta quem? Foi. Dá o buff da GR. Dá o GR, viu? Agora... Ó, X2 free hit no papo. Foi na Vabeta, cara, segurar agora o fogo. Eles estão saindo do boy. Vamos pra Beta ou vamos pra Gama? Vamos pros dois. Vamos pro Beta depois já, mano. Gama é 38. Posição, velho. Uhum. E o Beta? Ô, Medal, pode logar aqui o 36. Bike. Ah, não tem como, cara. Não tem como. Entra muito hit, velho. Com muito hit, né? Pô, nossa, não. É muito dano, viado. Se a gente continuasse, eles corriam, tá? Ah, é, vamos, se a gente tivesse com mais gente, eles saíam, sim. Mas eles estão com... Eles chegou mais gente agora. Se fosse aquela galera ali, eles não aguentavam, não. Sobe rampa aí, galera. É Beto Gama, Beto Gama. Vamos, Beto. Eu vou deslogar aqui. Ô, Medal, corre daí, viado. Pode deslogar. Tá subindo, papo. Vem Beta, galera. Bora Beta lá, vamos catar o boys, né? Não vamos deixar pra eles, não, velho. Eles matam aqui e vai tudo deslogar, filho. É 36, Beta, né? Sim, aqui. Vamos lá, pô. Vai que nós catamos em águia aí. Você está tão aqui, né? O Gui, a mulher já puxou ele pelo cabelo, né? Viu, Mar? A GR tá com 9k de HP. 17k de defesa. Bora, Sono, bora lá, bora pra Beta. Quase 4k de vitagem. Bora Beta aqui, Sono, logo aí, mano. Não, tô na Beta já, pô. Bora, bora todo mundo aí, galera. Beta. Depois Gama. Depois Gama. Tá tendo um pequeno delay, tá no jogo, mano. É Beta, né? Sim.
não fica nem mob. Eu tô sentindo que vai cair um Iago essa semana, velho. Eu sinto que vai ver um bracelete de Vera, você vai me dar. Não, nunca mais falei disso. Fica vendo aí, Romulo. Eu vou catar e você vai ficar aí, ó. Pior que eu tô com a luva do Fera, velho, né? Eu nem tô com a luva do Kira aqui que eu botei na guerreira. É 30 e quanto? O... 36, pô, bora. 6 minutinhos. É o tempo de chegar. Não, é 32. 36. Na sala tá 36. E o de gama é qual? 38. É beta primeiro, né? Você falou. É, beta primeiro, depois gama. Muito perto, acho que não dá pra roubar o de gama não, cara. Dá, mata rapidinho, velho. Leva o Kina pra lá, Alson. Tô aqui, deslogou? Uma mulher assim como você, não é qualquer um que merece. E quando a gente tá na cama, ele liga para... Matei o Silas PK, ele me matou, velho. Só que ele tem Yagi, né? O Gang, você tá sem o item também, Romulo. Chegou a mandar pra ele? Eu mandei lá no grupo do liderança que ele mandou lá. Só tem nós? Sim, fi. TX0S. Esquerda. Duas lá aqui, vamos formar PT então. Tô logando o Kim. Caralho, Vilmar foi na alma do rapaz. O quê? Pô, eu vou matar aqui e tô indo fazer DG com o Kino. Né? Ué, tô errado que não? Tem muito negro, só vai dar dor de cabeça agora, nem compensa aí. Tem que travar mais os 4 do nosso tag aí pra gente poder brincar, não poder testar Jill de boa. Não, dá uma ofensa aos inúteis. Nada, viado, né? Tanto não aí, ó. Sabe que dia que nós brincou, Sono? Dia foi, Papum. Toda Papum vez não que tava, eu logo, não. Toda vez que eu logo, tem 200 contra 1. Mano, acho que quando foi que você travou? Foi quarta ou terça-feira? Terça-feira, não foi? Moeu os caras, viado. Eles não aguentaram, não. É como, que tipo tem, assim, é que tem dia que não bate por todo mundo logado, tá ligado? Ó. Uma coisa que eu invejo lá é eles no PVP, cara. Não dá pra reclamar deles, não. Porque lá, quando é pra ir pra PVP, os caras vão. Aqui tem muita coisa que corre. É, porque assim, pô, lá, o que tá acontecendo, que os caras me falou, é que o 17 lá é comunitário, todo mundo tem, pô. Tá ligado? Bem, entendi. O 17X, o char 17X é comunitário. Um monte de gente loga, pô. Se o dono não tá, loga outra pessoa, pô. Por exemplo, tem eu, o Vini e mais 4 caras que faz XP. Todos esses caras tem a PW de uns 5, 6, 17 X. Pera aí, Papum, que eu tô logando o Mac pra passar uns velhos pouquinho. É tipo isso aí, mano. Um monte de gente tem. Eu mando PT em quem? Isso é, ó, Crisium e X2E1. Você vê tudo 24 horas do dia. Você vê esse chat online. Vai mal, você mata um deles no bizinho, daqui a pouco vem esses dois. Mano, tinha tudo. E todo mundo sabe que os caras trampam, né, velho? Tipo, pra ser. Tem alguma PT com vaga pra aqui, né? Não paga, velho. Emprego tem que ter. Senão não tem condições, né? Ô, Júlio, vamos pra amanhã? Ah, eu vou dungeon, né? Eu tô achando que se eu dropar um Yag, eu vou vender e vou travar o Kino. Solta o som do paredão pra
Servicecoxinha.com, velho. Pra travar o time. Pode estourar alguma coisa aqui, Papum? Não é não? Buster, alguma coisa posso estourar, Papum? Só manda o. Só manda o. Buster um... de. Buster HP. Foi na treta? A maioria hoje não tá em casa não, mano. Nem o P, ó. P, saiu, hein? Não vou estourar Lúcio. Então. Os caras tá tudo ocupado hoje, pô. Não é todo dia que os caras tá desocupado também. Pra estourar aí que a gente vai fazer um PVP depois, ó, Pato. Não me meteu. Pera aí. Uns caras. Não, mas daí depois eu vou. Depois eu vou upar o Kino, velho. Fala boa, Papo, lixo. Não, tá louco? Vou ficar atrasando XP aí, cara. Tem que pagar o Mac. Pagar pra quê, pô? Pagar pra quê? Devo, não nego, pago quando puder. O Paulo tá no gama. Eu vou ter que pagar o Mac, o pai, ele pra matar teu pai, que lixo lá. Mac matar meu pai? Claro. Tá maluco? Mac é o char mais forte do PVP. Cara, isso aí eu acho foda, cara. Maluco. Esse povo do clã aí, velho, matar os bolos, todo o servidor aí, velho, pra mim bate gama, cara. Sai, ó, nasceu, hein? Foda, velho. Boys Alpha nasceu? Do beta. Eu tô no alfa, cara. Você é doido, viado. Tá fusão aí. Uma hora dessa eles já mataram o boss, filho. É, eu vim pra treta, velho. Que treta? Já acabou, velho. Ô, nós tava tretando. Nós tava saindo na mão com os caras tranquilão, viado. Tava de boa. Aí depois chegou mais 10, 17. Eu vou falar uma coisa. Eu tô sozinho na PT. Então eu vou comer um boss sozinho. Vou voltar o pai, então. Opa aí, mano. Trava esse quino. Pô, oh, forma PT aí, mano. Cadê o Jack? Não tá aqui, não? Aí, a Frozen. Chegou tudo aqui, ó. E aí, quer chapa, pô? Tô vendo pra você. Ah, hoje eu não vou nem catar o Yikes cair. O que que o seu irmão tá falando aí, o seu irmão? O que tá abrindo a boca aí? Quê? O seu irmão? Seu irmão. Fala pra ele ali que tu vende pergaminho de ressurreição. Ah, não, tá com alerta. Não toma não? Não, que eu tô no cake, senão eu já tinha abrido a beta boca já. Eu tomei alerta. Fala, escuta aqui, meu irmão, vamos dar uma volta de moto. Eu tomei um alerta ali, eu mandei outro alerta, eles tiraram meu alerta. Eu só tô era pra logar hoje de manhã no teste, não loguei. Amanhã eu vou falar com o Emerson, o Godzinho vai tomar um alerta ele pra ele deixar de ser otário. Ele tá perguntando cadê os donos do Alpha, tá lá no cemitério. Eu tenho altas fotos aqui do Mega Metal em Pilar, eu vou fazer uns memes pra dizer que ele tá assombrando a Pilar lá. O irmão. É o espírito do Mega Metal, do irmão do Felipe, que tá. Ele tá assombrando o Pilar. Ô, mano, os caras querem dar pro Romulo, viado. Não é possível, velho. Vou upar. Valeu, falou. Eu vou fazer uma ponte com o Kina aqui. Eu vou infernizar esses caras no YouTube, vocês vão ver. Vou perguntar se tem recrute aí na funerária. Só pode. Fala que tu é funcionário da funerária e o irmão do Felipe chutou a gaveta lá e abriu a gaveta do ML. Não vou chutar nome de ninguém, né? Não, vai falar no grupo, né? Rapaz, o cara tá imitando o irmão aqui do jogo, tá morrendo aqui, ó. O cara viu pra 17, bota full 25 pra morrer pro Yag. Caralho. Tô homenageando o irmão, pô. O beta nasceu, hein, mano. Gama, quer dizer, o extremo tá lá. Fúria da noite. Ô, sono, nem fala nada. Eu quero ver quando ele vir aqui em casa tirar o X1 e perder pro sono. Aí eu quero ver. Cara, se a gente juntar esse moleque na porrada, bicho, desmontar ele mesmo, deixar na cadeira de roda. Eu não, sou já minha irmão, tá bom? Você acha que eu vou ficar brigando por causa de jogo? Tá doido?
sabendo que você já tinha alguém na sua vida. E pra não dar conflito, ficar com ele à noite vem me ver de dia. E toda vez que vem me procurar, já vai contando quantos passos basta pra voltar. Opa! Join your channel. Boa, rapaziada. Caralho, caiu pra quem, mano? Pra você. Porra, tô bêbado. Nice, garoto. O queirão entra pra mim. Bora, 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 bora. Bora logo, logo, gama. Já caiu no beta? Já, acabou de morrer. Caralho, loguei agora, gama, velho. 4 minutos, faz... beta. Matei até essa empresa. Caralho, cara. No dia o cara vem embalhado, quer focar, mano. Tomando tudo. Tô com cheiro. Não tem mais um segundo drop. Não. Tô sentindo o cheiro que não vai cair porra de novo. Vi a runa roxa no chão, pensei que era o Yag. E agora é roxo. Agora é Beto Gama. Não. Já tô chegando no spawn. Nossa, rapaziada. Gama já tá com. Deixa eu ver. Deve estar com 50 já, pelo tempo. 50. Acertei, cara. Tá doido. Eu vou... É, só vai dar tempo eu chegar num boss, pegar meu xamãzinho e pau. Trinta. Tem muita gente aqui, velho. Mas muita gente da anarquia também. O Harley vai ganhar solo de novo, repara só. Não, não... Cheguei agora, praticamente. Cheguei quando tava com 50%. Acho que com 60. Tá tudo junto. E eu cheguei com 30, vou ganhar sozinho. É engraçado que os caras que querem zoar, viado, eles não trocam duas skills, velho. Na vista vazia, que eu... Ele vai acabar já, mano. Percebe aqui. Ó, oh, vai dropar, hein? Vai dropar, vai dropar. Pau, wey. Meu pau. E caísse pra mim, eu gritava, vai, acredita, tô rico. Madura Veras, ó, caiu, que bosta. Nossa. Caiu o quê? Madura Veras. Madura Veras. Caralho, é verdade, mano. Power. Power. Power de companhia. Pô, esse lixo aí, cara. Triste. Vai cegar mais cedo, pega. Por que, que o stream tá comemorando com ele? Não tô entendendo. Trema é anarquia, pô. Falar pra eles inual, falar comemorar. Pois é, tô louco pra pegar eles por lá. Bora lá, só pra dar um pauzinho neles. Mas não vai, é tudo fruto. Ó, já tem 8 atrás de mim na vista. 8. Caralho. Vou alugar um kill aí. Bora, bora. Bora. Vou até estourar um servicinho aqui, o stream. Eles não fazem negócio lá porque já mataram o dono da funerária uma vez, o carro 18. Cara, eu até sei como é que é essa voz do Marquinhos. Bora. O quê? Bora, ó, bora. Bora, vai. Vou pegar um shopzinho aqui. Era um carneirinho. Eu vou com o fim. Vou ficar pouco tempo, cara. Tô com sono. Bebi demais hoje. Deixa esse cara jogar um pouco. Eu tô com os dois aqui pra dormir. User was moved out of your channel. Timed out. Vamos ver o que tá pegando na bisca aqui. Essa bisoeira. Eu tô nisso, Beto.
Então manda PT aí, Marquinhos. Manda pra mim aí, é mais fácil digitar seu nick, digitar meu nick do que o teu. Navisca agora, agora, agora. Ah, não, meu nick é Gama. Você diz, viado? Eu loguei Gama, cara. Pronto, tô off agora. Como é que eu acho que eu vou botar aqui, Carden. Já foi. Tá no meio de Ricardo de Navis que eu já vi 6. Será que amanhã ele sobe tudo de novo no BC? BC 2 amanhã no BC. Tô indo CBA. Um pouco Silas deles aqui. Silas começou a apanhar, ficou puxando escudo, esperando ajuda. É um lixo, né, esse moleque. Tô indo CBA, tem... 3, 4 atrás de mim. 5, na verdade. User was moved to your channel. Agora vem a XZ. Manda PT aqui no cake. Pra que tá chegando? Oh, opa. Boa sorte. Peguei. Até amanhã, galera. O que você tá fazendo aqui? Corre, corre, mano, corre. Mano, tá cheio de anarquia aqui. Corre, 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 corre. Vem pra dentro do CBA, vem. Pra dentro do CBA já, separa. Eles agem atrás. Tem um quino aqui. Solo é frango, solo é frango, solo é frango. Pô, meu Deus, pediu o PT e tá eu e tu só. Peraí, bota o hard aí. Que pariu. Peraí que travou aqui. Mandei, mandei, mandei. Manda o fit, manda o fit, manda o fit. Só bota veio, líder, só veio bosta, velho. Vai lá, vai lá. Aqui queria uma travadinha. Tá, tem uns 8 atrás de mim aqui agora. Já volto, já volto. Nossa. Só veio bosta atrás de mim, cara. Só bosta, só bosta. Literalmente só bosta. Ok, ok. Nossa, o que, que esse Silas quer comigo? O cara já foi surrado no X1, quer bater de novo ainda. Chega aqui. Cadê a Switch? Manda o PT aqui, Switch. Pra quem? Pra quem? Pra quem? Tem alguém pra você ir atrás? Tem. Caralho, tem uns 15 aqui no CBA. Tem, pô. Ele tá sem valor, aí é foda. Segunda-feira pra ter que pegar pra KS. Papum. A Nalai tá mostrando a guerreira escondida no, na estrutura. Boa noite, X2. Boa noite aí. Tamo junto. Vai sentar na estrutura, né? Pelo jeito lá. Mano, tô lotado de anarquia aqui na porra. Fica em CBA, fica em CBA. Não, eu tô CBA, tô lotado aqui, fim. Essa que é a questão. CBA tem 5. Troca o pessoal aí, dá pra matar. É um PT nosso aqui, mata esses caras tudo. Tem um Kino aí ativo? Quer que entrar de C? Pelo amor de Deus, o cara de longe me tira 8 mil. Não tem explicação no jogo, cara. Não tem explicação nenhuma no jogo. Eu tô falando dos negros, cara, que tu voa aí? Não tem, não. Não tem nenhum. Cara, o cara tá tão longe, mano, que você não vê ele na imagem. Você não vê o cara. Maluco, mano. Tô levando dano lá da puta que pariu. E todo mundo. Se a gente não tomar um processo disso aí, não vai acabar essa merda, não, cara. Vai ter jeito. Uma batida que grudou, a poeira subiu e a galera endoidou. Foda. Não. Os caras que eu vou aqui, né? Olha da onde os caras. Cara, não tem explicação, velho. Não tem explicação, bicho.
Eu tô no Jack Sparrow. Eu tô upando na. Tô no terceiro round da dungeon. Eu que sim. É, eu vou ligar, o preto, mas não tinha ninguém na treta. E, mano, ninguém vem. Algum ninguém corre. Gente, como é que os caras acertam o sujeito de um lugar que você nem vê eles na imagem, cara? Como se fosse um fantasma a gente batendo. Só vou pegar o meu na segunda-feira, velho. Senão eu vou dar o meu aqui agora. Eu tô ligado. CBA. Tem muito atrás disso aí, Cake? Terra proibida. Tô em terra. Vou começar a gravar isso aqui, porque não tem condição. Tem mágica, eu tô sozinho, você não vê ninguém na imagem. E eu tô tomando hit. Não tem explicação a porra dessa. Tô chegando aí. Tem ninguém deles aqui. Correram tudo. Dá um EP aí, ô Marquinhos. Peguei. Pegou? Pegou. Eles estão por aqui. Correram todos. Aqui pra baixo. Eu vim de baixo agora. Provavelmente vou do campo. Tá vasculhando essa BA aqui. Provavelmente do campo. Nossa, era aqui, né? Vou matar. E tem uma galera no campo aqui, cara. Na vispa. Tu botaram tudo na vispa já. Tem que ir pescando. Não tem jeito, não. Nossa, tem uma galera mesmo. Cara, tem uns 10. Ó, 11. Tem uns 11, 12. Começa do 11, né? Do 1, não. É do 11. Mano, porra. A gente tá na fronteira. Volta, Hard, volta. Ixi, Maria, tem. Não, moça, esse XZ só tem que matar. Morri. Ih, morreu. Sai, quatro. Vai pra CBA. Ai, caralho. Sai daí, Pabon. Pô, falta só um Kino aqui na PT que ficou bonito. O Suede saiu? Tô aqui. O skin que é X2X, velho. Meu Deus do céu. Passado, bora, tá certo. Deixa eu bufar aqui. Passaram bem, foi com a galera. Mata a Sassi. Aí. X0. Eu tenho 8 laterais. Eu errei todos os hits. 8 laterais. Mano, foi todo mimo agora. Tá bufar aqui. Apontando. Ai, vira aí na XZ. Leva muito hit, tá maluco, velho. Era muito hit no chá, velho. Tudo em mim. Também. Mano, olha isso, cara. Pelo amor de Deus, velho. Não tem. É foda, velho. Não tem como hit, não, cara. Tá doido. Tá muito hit mesmo. Segurei 7 ali na luta. Pelo amor de Deus. Bora, mano. Bora. Vamos descer campo.
coração tá machucado demais, não acredito. Com certeza não deve ter tudo, não. Ah, voltaram. Eu só te peço, tenta mais uma vez, amor. Olha a quantidade de hit que erra, bicho. Olha. O Kina, sem buff, cara, tentando um monte. Eles são um pedaço de bosta. Vai se fuder, mano. Eu prometo de paz. User joined your channel. Olha isso. Kina sem magia, tancando esse monte de gente. Tá bom, mano. Eu prometo de paz e feliz. Cara, o Kina entrou do mapa sem magia. Ele tancou 4 caras batendo nele, velho. 4 caras. Se fuder, mano. A fúria da noite. Levar um sacode aqui. Só solar ele uma vez aqui. Condição que esses caras fizeram, não, mano. É condição. 5, 6, 7 em mim. Jesus. Como não, velho? Falou. O que não tanca mais que o Mac no jogo? É incrível, cara. Falou, velho. Incrível. Ficar aqui nessa. Ah, não, tá no Super Link. O que não tanca 20 no jogo? O Mac tanca 5. Só que eles fizeram. Que não bota escudo e ele toma 700 de dano. Não. Eu era morador do sertão, mata de calo na mão. Não. Pra variar, eu errei dano. Meu Deus do céu. Não existe não, velho. Não existe errar tanto dano assim, velho. Terminaram que tinha. Pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que você encontra o nosso amor. Não se preocupe, nega, desistiu. Vocês estão no CBA? E o matuto se apaixonou. Pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que você encontra o nosso amor. Nossa, tirei 1076 do Jaffet. Puxa o fora, Gaitê! Chama na bota, seu menino. Olha isso, cara. Dois pais no mata aqui. Chama o papai. Eu era morador do sertão, marca de calor. User left your channel. Interior, mas mora na cidade, procura melhoras. Encontrei um amor, uma morena dos cabelos grandes. Com a estrutura dessa, acabou com o homem, do jeito que ela me olhou. Começamos a se encontrar e nasceu amor. E o matuto se apaixonou. Pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que mas que jeito, louco não morre? É o jogo balanceado. Dois parques não mata, um FS. O jogo é balanceado. Pela menina da cidade, filha do doutor. Eu tirando 1000 de HP de um FS 170. 1000 de HP de um FS 170. Aí, eu morro numa skill pra ele. Eu tiro 1000 de HP dele e ele me tira 7000. É o jogo balanceado. É o jogo Thunder balanceado. Bot. É o jogo balanceado, os caras. Nossa, passei, velho. Ainda bem que você viu. Não tem condição um negócio desse, cara. Deixa de ser assim. Entra todos os hits do Kina, cara. É incrível, cara. O cara não erra um hit. Nenhum. Nada. É uma coisa incrível, velho. O Kina não erra a gente no jogo. Tá com o buff aí? Pode ter o que você quiser, cara. Pode ter o que você quiser. Pode full mais 25, cara. O Kina não erra a gente. Não adianta. Pode qualquer classe aqui, full mais 25. Não tanca. O Shaka tem uma skill de 7 hits que tira 4000 cada hit. Não tem como tancar.
fora da realidade. E esse alerta aí? Alerta, controle seu alcance de visão, menu de configurações, vídeo alcance, visualização de monstros e personagens, história, novidade, uso recursos para expandir sua performance no BR Blast Cast. Contamos com sua presença. Idiotas. Então, se tivesse GM online todo dia aí, cadê esses caras que buga aí ia se fuder? Chama, barão. Joga água, menino! Solta o pirulito, cadê o piseiro? Chama! E olha ela, olha ela. É, não morre, não morre. Pode bater à vontade. Pode bater aí. Não leva dano. Tá vendo? Dois caras full batendo nele. Não tira o HP do chá. Não tira o HP do chá. É simples. Ser aqui no jogo é simples. Dei campo aqui. Cara, o Kino ficou 30 segundos trocando com a gente. Ele não potou. Acho que zero tá indo aí também. E olha ela, a filha do papai veio dançar na favela, olha ela, e esbanjando sedução, desceu da Maroc pra curtir no paredão, olha ela, a filha do papai veio dançar na favela, olha ela, e esbanjando sedução, desceu da Maroc pra curtir no paredão, ela bate o bumbum no paredão. Isso tá de rato. Tá tendo treta aí? Tá tendo uma sabedoria, né? Fala 300. 300. Oh, sentimento bom! Acontece que você entrou na minha vida. O presente de Deus que veio para mim. Manda PT, Anubis. Tô no avisco? Sim. Também é. A Denise mute essa porra. Fudeu. Caso das, dos mundos. Vocês têm VL aí? É não. Já tá? Sei. É ser tanque ele, né, mano? Não, eu tiro 1000 de HP dele, você acredita nisso? Tava tirando de eu tenho um vídeo aqui que eu te mostro, eu tiro 1000 de HP do MPS, cara. 1000 de HP. Nasceu aqui. Agora que ele roda aqui.
Como que... Nossa, mano, tomou 3 hitão de testar, velho. Ele vira no pai porque ele sabe que é mais fácil matar um pai com 170 do que uma arma 16x. Vai cair, velho, não adianta, né? Também. Se ele correr pra cá, ele roda. Nascer de novo, né? Ah, fúria da noite, o possante. Tanto torção, vamos ver se pega. É mais fácil matar um Pyke 170 do que uma AK-16X. O vídeo tá aí provando tudo. Não tem meu Deus, discussão. Tô tirando mil dele só. Ó. Já entra, 900 mil. Agora entrou, filho. Agora pode. Não pega a distorção desse cara. Olha que incrível. Galera, o desmonte não tá chegando. Aluguei uma casa pra curtir. Mano, o Zitão que entra aqui é de 3-4. Não pega a distorção. Ô, Gil. Engraçado, mano. Manda pouco agora, hein, esse cara. Falou, galera. Né? Que beleza, romba. Quem foi? Porque manda fogo agora aqui, tem. Parece aqui no meio da tela. O cara tá de hack, mano. Tá, não, filho, vai cair. Eu dei uma surra no araquinho ali, viu? Uma guerreirinha. Ixi, até pode mandar pouco no PM pra mim. A distorção não pega, né? Olha lá, tirei mil e pouco, ó. Olha, quase deitei ele, hein? Nossa, mano, agora pegou uns hitão nele, legal. Ah, correndo do magão, né, vagabundo? Boa, meu. 985, bicho. E ele me tira 3.800. Olha, vi pouco tirei dele. Vi pouco de novo. E 1.075, 1.001, 2.300. É, mas solta mesmo, 1.200. Não passa disso. Pô, tava off, velho. O cara tem 10 mil de HP, né? Tira 1.000, nem mexe a vida do vagabundo. Ó, 2.000 de novo. Grito. E pouco, 900 e pouco, 1.000 e pouco. Cara, você tá vendo os caras na PT aí, ô, moço? Nós somos bichos. Vou dar um valorzinho aqui, viu? 1.600, ele me tira 3.800. Ó, tirei 2.000 dele, ó. Tá tirando mais que meu pai. Ó, 2.200, 1.078. Vamos ver agora. Mas aí é muito defensa, ó. 1.145. Eu devo ser fadão de 8 mil dele e não matei. Voltei, filho. Importante. User joined your channel. Ainda tô pegando, ó. Opa, matei. Nossa, deu um hitão de 3k nele. Tá bufado? Tá bufado? Vou passar aqui pra bufar. Então, se eu conseguir tirar mais de 1.000 de HP dele, eu já fico feliz, cara. Roubei kill. Eu tirei 3k do vagabundo. Que a alma dele, velho. Eu coloquei esse vagabundo aqui. Se liga agora. Eu vou tocar. Vamos lá, 2k e 200. Você já deu o valor? Já tem que passar. Foca, então mudou de tanto de 3.900, mano. Ih, não morre, né? Tá fudido, filho. Só entra hitman de 3k, mano. Tentar passar com os bufos aqui. Não, pode deixar aí, tá tranquilo.
fedendo aquele backzinho ali, velho. Se foda. No swing da guitarra, teclado solta voz, puxa seu menino. E tava parado ali, mano, deu uma sequência nele. Ó, dois mil de novo, tirei dele. E pouco. Pegou o escudinho, ó. Escudinho da ata pra ele. Cara, eu tô tirando muito dele, cara. Muito mesmo. Nossa, 4K. Eu tô tirando um K dele. Eu tô tirando um K dele com 470. Tô tirando 4K, velho. Oi? Como é que é? Não entendi. Deixou. Tem 70 kk ainda. Tá esperando alguém chegar. Claro que sim. Vagabundo. Olha o furo de noite. Tá... Olha, cara, não tem explicação, cara. Como que eu tiro? Como que eu tiro 1000 do furo da noite e ele me tira 4000, gente? Não tem explicação um negócio desse, cara. Não tem explicação, velho. É underclock, cara. Nossa, não tem explicação. Tá muito lagado, né? Nossa, sem VL. Se você for outro suporte pra mandar fazer. Gente, CBA, como é que um chá menos equipado que eu me tira 4 mil e eu tiro 1000? Eles vão falar, é normal o jogo. Não tem explicação, cara. Como é que pode um pai com força mais 25, com tera e cabeça de abóbora tirar 1000 de HP do oponente, cara? Não existe isso em Prince Frontier nenhum, velho. Ah, X matadora, XX, pode deixar. Essa prostituta aí. Ele é indo pro novíssimo, quase novíssimo. Essa aqui não. Deixa. Ah, mano. Mata ela, pô, eu só tinha uma coisa. Você matou, pô. Né? Aí, ó, você devia ter virado no Fúria. Que é o líder, hein? Eu tô sem pra matar? Invitar em quem? Invitar em quem? Ô, Papum, pode deixar que ela matou o Fúria lá. Papum, tá sempre aqui. Nossa, pelo menos esses aí eu consigo matar. Caralho, cara, o maluco tirou dois de tanto pra ficar aqui, mano. Cara, é muito lazer isso aí. Do jeito que tu gosta, te boto de lado, empina esse rabo gostoso, gostoso, tu gosta. Ele não entra cantando. Olha aí. Eu tô tirando um K do Fury. Eu tô tirando um K dele, mano. Um pai com a coisa mais 25 tera e cabeça de carneiro. Um K. Quando a saudade bater, vou chamar pra fazer do jeito que tu gosta. Te boto de lado, empina esse rabo. Oxe do Tiago, pega ele. É brincadeira o negócio desse, cara. É brincadeira, velho. Não tem como, você toma 4 mil no chá 16x, cara. Tem condição um negócio desse. Não tem condição. Chama no piseiro. Ah, meu gordinho. Ué, cadê vocês, cara? Vem pro piseiro, vem pro piseiro. De cair o cu da bunda, velho. Passa, mas não vou deixar a vontade que eu tenho passar. Meu bem, dinheiro era um problema. Hoje tem só fumaça, só se rasa. Quem sabe jogar? Quando a saudade bater, vou chamar. X10, olha esse dev. Do jeito que tu gosta, te boto de lado. X10 é lixo. Que porra é essa? Ô, X, não vai na PT, fazendo não. Ô, Kaki, atrás de você, ó. Não vai na PT, não, velho. Não, o cara me dá 8.500 e uma skill. 8.500 e uma skill. Não tem explicação, cara. O balanceamento das gente, isso aí, ó.
Será que a gente consegue matar um Kina 16x com Pyke 17? Vamos tentar? Eu dou 2 mil nele, ele dá, me dá 4.200. Ele me dá 8 mil em uma skill e eu dou 2 mil nele. De 8 para 2 mil, um Pyke 17x para um Kina 16. Só para vocês entenderem a comparação. E olha ela, olha ela. Esse é o balanceamento, gente. Foi esse babaca desse X2 aí que me bloqueou, chefe. Ele me dá 7 mil e eu dou 2 mil nele. É o balanceamento. Tá balanceado o jogo. Né? É, tá. Um Kina 17, um Kina 16X com Pyke 17. É o que me falta mesmo. X10S querer me matar. Olha lá, é o balanceamento. Um char dá 2 mil e outro dá 8 mil. Aí eu fedendo, vadia, prostituta. Tirei 2.800 da prostituta. Tem uma galera batendo aqui, velho. Olha, tem 5, 6, 7, 8 loucos me batendo. Olha ela, a filha do papai veio dançar na favela, olha ela. Caiu fedendo a vadia de novo. Fedeu. Resto de aborto. Vai, vai. Ei, levantou, vai cair de novo. Tô avisando, sabe esse cara. Ela bate o bumbum no paredão. E ela bate o bumbum no paredão. Ela bate. Corre então nela. Corre mesmo, corre. Ela bate o bumbum no paredão. Ela bate o bumbum no paredão. E ela bate o bumbum no paredão. Ela bate o bumbum no paredão. E ela bate o bumbum no paredão. Vamos lá tirar 1000 de HP de um Kina de novo. De quem é que é o macho que passa? Que vamos lá, vamos tirar 1000 de HP de alguém. Ah, Deus, o macho vai no passo. Deixa. Mata a Ninha aí, ó. Deixa eu dar X1 com ela aqui. Vou tirar 1000 de HP, né? Que é o que o pai que faz, né? 1000 de HP. Deu gelo essa vadia dessa porcaria desse sócio ali. Ó, vazou a X10. Vamos lá, vamos passar mais vergonha. Onde é que vocês estão? No portal do Novisco. Vamos lá, Pyke 17x com coice mais 25. Nossa, eles estão indo muitos, cara. Vocês são loucos? O que estão fazendo aqui, velho? Sai daí. Cara, eu queria dar os hits que meu pai que toma, cara. Só queria isso. Mais nada, bicho. Se meu pai que desce os hits que ele toma, cara, você dá 1000 de dano e um FS 17x e você tomar 4.400 de um Kina, cara, é pra doer, bicho. Então é CBA. Nossa, mano, eu pensei, ó, vê, mano, tô doido ele tá, achar. Mais uma vez, tá, ele viu? Eu tô no 170 de força mais 25, eu tiro 1000 de HP do FS. Que FS? Do Fúria da Noite. Tá de underclock. Eu gravei o vídeo, eu quero que a Zenith justifique, vamos lá. Gravo isso aí, cara. Eu quero que a gente faça a conta e me mostre assim, não, tá justo, tá certo isso aqui. Só isso. Calculado, dano de ataque, blá blá blá. Um FS, só eu quero um Pyke, o FS. Eu quero que a gente muito. Calcule e me mostre que é plausível um Pyke de força mas a gente tirar 1000 de HP do FS. Eu só quero que ela me prove que eu tô errado. Se ela conseguir, beleza. Peço desculpas, Zenith. Da Frozen aqui do portal. Como eu sei que é mais fácil nevar no inferno, entendeu? O Big Chief ali já caiu fedendo também, velho. Tá me atacando, velho. A Frozen me matou? Ela tá atacando você? Segue lá no Instagram, papai. Ô, manda dormir!
Nossa, só ritão, hein? Não, no Big Shift ali. Mas eu também tô sem. Eu tô sem VL, mano. Não tenho VL no baú pra pegar, não sei melhor. Aí eu levo uns ritão e caio fedendo. Tem 4 me seguindo CBA aqui. Era morador do sertão, marca de calor na mão lá do interior. Mas mora na cidade, procura melhoras, encontrei um amor, uma morena dos cabelos grandes. Com a estrutura dessa acabou com o homem, do jeito que ela me olhou. Começamos sem maluco, me chama X1 e vem 3x1, mano. Pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que vão se encontrar o nosso amor. Meu Deus. É, entra todos os vídeos. É uma coisa cabulosa. Opa, pum, gruda no Seaway, tá com distorção, tá com distorção. Eu queria que meu pai que tacasse 10% com quina tanca. Boa. Só isso. Eu ficava muito satisfeito. 10% só, mais nada. Puxa o fora, Gaitê! Chama na bota, seu menino. Mas eu acertei em mim pouco nela, ó. Pouco, meu pouco. Vai, ó, Seaway, entra de 6 aí, ó. Vamos ver se a Atalanta tá tancando o jogo. Vamos lá. Olha o Deidara também veio. Você vai trocar, né? Vai chegar. 3 batendo. 3 batendo. 3 batendo. Será que perde HP? É isso aí, ó. Bate, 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 ó. Pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que vão ser contra o nosso amor. Não se preocupe, nega, desistir não vou. Ah, deixa o X10 aqui, ó lá. Vai cair fedendo, ó. Quer ver? Mas essa porta sassa da VL tá gelo. Aham, essa vadia, ó, me gelou. Porra, roubaram minha kill, cara, que velho, pau no cu. Nossa, que trefa, mano, 36. Eu vou pra CBA. Vamos apostar que isso não é amor. Se olha nos meus olhos, dá pra ver. Fica com ele pra manter status. E fica comigo porque eu dou pra. Sai, vem pra CBA. Por mim, tudo bem. Eu corro esse risco. Na rua com ele, na cama comigo. Anubis, cuidado aí, vamos passar. Meu Deus, cara, os caras são muito lixo, né? Sai, sai daí, sai daí. Ah, saí, fui pegar ressu na cidade. Tem aqui na divisa aqui, o religioso. Pera aí que eu tô pegando a cidade aqui ainda, cara. Sua boca tá falando amor pra ele, mas o seu coração sabe que é mentira. Bora aí, azul pra dele, não, é. Não pegou o valor que não. Não pegou? Não. User disconnected from the channel. Tá. Fica com ele pra manter. Nossa, vou atravessar. Vou voltar, vem pra cá, vem pra cá. Tá com, tem um Kino na PT aqui. Ó as costas aí, ô velho. Meu Deus do céu, eu tomei 4 mil do cara que você não consegue nem ver no mapa, velho. Tem um Kino mulo aqui do Anubis. As costas aí, galera. Tô vindo 2 aí pelas costas aí por CBA. Vem atravessado, né? Ai, mas é PT esses viados. É pra cair o cu da bunda, velho. Tem uma Safira aqui, ó, que já dá isso. É assim com eles, né? Porque com a gente não consegue fazer isso. Eu queria muito aprender a fazer o que eles fazem, cara. Até hoje não aprendi. Ó, por aí vem X1 de valor. Aí, meu gato, vamos lá.
mas o seu coração sabe que é mentira. Do lado dele você não tem sensações, mas se me veja sente frio na barriga. Tá vadia no gelo, cara. É amor. Se olha nos meus olhos dá pra ver. Fica com ele pra manter ele estado. E fica comigo porque eu dou prazer. Por mim tudo bem, eu corro esse risco. Na rua com ele, na cama comigo. Eu aceito o seu amor proibido. Na rua com ele, na cama comigo. Por mim tudo bem, eu corro esse risco. Na rua com ele, na cama comigo. Ah, tá frio aqui. Eu dei um ceifador, dei dois laterais, dei um SM. Errei todos os itens. Essa vadia do gelo, todos, cara. Todos os itens naquele. Hoje dessa prostituta, dessa face. Sua boca tá falando amor pra ele, mas o seu coração sabe que é mentira. Do lado dele você não tem sensações, mas se me veja sente frio na barriga. Vamos apostar que isso não é amor. Se olha nos meus olhos dá pra ver. Fica com ele pra manter status e fica comigo porque eu dou prazer. Por mim tudo bem, eu corro esse risco. Na rua com ele. Nossa, consegui acertar um hit na arqueira. Vai chover, hein? Vai chover. Na rua com ele, na cama comigo. Por mim tudo bem, eu corro esse risco. Na rua com ele, na cama comigo. Eu aceito o seu amor proibido. Na rua com ele. Ó, deixa o X7S, Grêmio Papel. Vai nos outros aí. Dá uns ritão legal nele aqui. Pode deixar esse Big Chief aí, cola no X7 então. Papel aqui é. Tem quem que se louco aí? Oi! Sobe o piruíto e vimos pisar! Alô, GI! Aumenta o santo paredão! A mão! Tem que ser o interior! A bota vai chamando e a poeira levantou! As minas tudo doida, tudo querendo dançar! O paredão tocando e nós botando pra tocar! Tá nele, Hugo? São os singles aqui, mano. O Fúria sem valor ele não vem, mano. A X2 não me acha bonzão, mas não vem sem valor. Sem valor me tira 7 mil. Imagina se ela tivesse com valor. É tirar 20 mil. Inacreditável, cara. Nossa, tô sem VL, daí não é osso. Mais uma vez, me tira 8 mil em um skill. Eu queria ver alguma outra classe, além de Kina, de arqueiro de Atalante, tirar 8 mil de algum outro play, cara, com muito skill, que eu não conheço. Chupa meu VR, caralho. Ué, mas... Eru, o povo gosta do piseiro. Eru, o povo gosta do piseiro. Poeira levantando. Eles estão tudo indo pelas costas aí, ó. Eru, o povo gosta do piseiro. Eru, o povo gosta do piseiro. Poeira levantando. Respeita o desmantelo. Chama no solinho e joga água. Chama. Larga o pirulito e cai no piseiro, bebê. São os baranos pisadinha. Ai, menino. Chama, barão. Pegou as promoções. Estuprei o X7S aí. Deixa ele. Ele tá achando que eu matei ele de cagada. Ah. Tomar no resistindo. Nossa, foi um ritual de 1.300 e 2.500. Caralho, esse velho, nessa PT tá full. Se não for bufar, me avisa, Nub. Falou. Mas tem, então, me invitei, viado. Oi? Me invita, PT, hein?
Quem tá pedindo PT? Assassino. Ô, velho. Manda no Key. Cadê assassino? Tem. Olha, nossa, X12 pegou pega dois, o X, dois, X, 3 pega caras o X, e caiu, velho. Se perder HP, eu tô feliz já. Vou na X2, hein? Vou na X2, hein? Tomou 2, 3K. Poeira levantando, respeito desmantelo. Isso é os balões da pisadinha, seu menino. Você está CBA? Fronteira, CBA com a vida. Olha essa arqueirinha lixo, velho. Vamos galera. Ah. Vamos aqui, aqui. Eu dou um crítico de 1.800, ela me dá um de 4.000. Ai, ai, ai. É muito engraçado esse jogo, velho. Muito engraçado. Tô voltando aí, vou bufar aqui. Tá tomando 4K de um 16x. E uma gambraba aqui. Bora lá dar uma de herói lá, velho. Bora já. Destrói os caras lá que vai mar. Ai, ai, vamos ver se não vamos levar um pau no primeiro que aparecer. Vamos bufar aqui, pelo amor de Deus. Ei, já entramos aqui pra Novisca, no portal. Não tem ninguém. Louco já. Tem ninguém. Só tem o Silas PK, o Poçante aqui. Ah, beleza. Ó, não pegou a distorção. Inquina é incrível, não pega a distorção. É incrível, velho. Não pega a distorção. É porque o jogo é balanceado, religioso, entendeu? Nem a por isso que pega. Por isso que pega, porque é balanceado. Cara, mas aqui não tem muito HP, mano. Meu Deus, eu tiro só 3K do maluco e o cara pota ainda, velho. Olha isso. Três caras batendo nele e pff, como se não fosse nada. Ó, vai o Papum também, ó. Não vai morrer, ó. O cara também pra não vai morrer. Pra bater os quatro aí, não vai morrer. Pra bater os quatro. Se ele botar escudo, ele não morre. Não morre. É o cara, é o Kina, é o char mais cheater do jogo, velho. Pode botar. É tipo assim, a magia do Kina tinha que falar assim. Botou o escudo, é imortal. Tinha que ser assim a magia. Mais fácil que lá falar que é imortal. Porque não morre. Pois é. Mas nós quatro vamos bufar aqui. Nós quatro vamos virar ele e vamos bater. Não vai matar. Quem que é o Char? Qualquer Kina do jogo que botar escudo não morre. É exatamente. Ué, cadê o cara? Vazou, velho. Tá aqui na. Entrou em lab agora. Ah, eles devem estar lá então. Vamos ver. É, os caras devem ter vazado, a mulher tá saindo. É. Atalanta, se o Kina for muito level baixo, não mata não, cara. Se o Kina for muito level baixo, se for do mesmo level, não morre, né? Meu Deus. Não, do mesmo level não mata, porque ele tem a soberania do valor, né? O negócio é a redução de dano dele... Juntada a skill de defesa de ABS. Meu Deus, se eu for aí com o Jack Sparrow te matar, você fica louco, né? Mano, esse Silas vai levar nós lá pra Armandia e vai lá com a Panavis, quer ver? Tô quase indo aí com o Jack Sparrow, cara. Só vou esperando é a classe e lançar o escudo. Simplesmente isso. Bota escudo, aí mata. Ah, fica correndo atrás desse filho da puta aí, deixa que... Ah, eu não fico de escudinho, mano. Eu não fico de escudinho com o Kina, não. É ridículo isso, cara.
Se eu vejo que o Char é muito forte, eu só não dou PD. O Char que bota escudo vai e simplesmente se torna imortal no jogo. Sou obrigado a tancar todo mundo, não, esses dois. Mas esses dias eu fiz a build do Mustang aí. Esses dias eu botei ele puritanque, cara. Quem disse que matava o Mac? 160. Mas o Kina não precisa ser puritanque, ele pode botar full força. Se ele botar escudo, ele não morre. É verdade. Oh, a Frozen é um tá aqui no na entrada aqui, no portal do Navisco. Só ela. Só ela não, e né? Eu redistribuí essa skill do Mac parada, porque depois da manutenção eles tiraram os dois escudos lá. Antes ele fazia os dois escudos, o magnético, o escudo magnético lá, sei lá o nome da skill. Tá um monte e o bloco. Agora ele só faz um dos dois de novo. Pega a Frozen aí, velho. Porra! Só tá ela, vem aqui pra cá, Kaki. Mano, tá indo o bonde aí, velho. Não, só tá a Ninha e... Tá o bonde aqui na divisa comigo, estão subindo pra ele. Tô aqui, tava pescando eles aqui. Como que você quer que eu tanque alguém que me dá 4 mil por segundo? Como que você quer que eu tanque alguém assim? Quem que é esse cara? Não tem como, não tem argumento do jogo. Mas qual que é o charme, Dó? Eu tô no cake, eu tô tomando 4 mil de um Kina 16x. O Char tá te dando esse dano aí. Eu tô tomando 4 mil de um Kina 16x. 4.300, o X2X. 4.300, 4.200. Mas o X2X é o 69. Ele continua sendo 16x, isso não muda, tá? Mas é o 69, é um level? Sim, é um level só, mas um 16 com 17x, tá? Mas tem que ver os equipes dele. É piores do que o daqui, eu tenho certeza. É, ele me deu 8 mil e uma espada sagrada. 8 mil e uma espada sagrada. Cara, tu tá de águia aí? Só pra você entender, eu tô com Águia Dita, Grid, Draxus e Foice mais 25. Tem as ranjas batendo aí. Armadura mas e braço tem que mais 23. Entender também, Medoc, que o X2X ele bug, né? É pra descer a padrinhada da gente. Ele tá molhando a mão, né? Você tem que gravar e mandar o suporte devidamente formalizado do X2X, porque esse cara ali usufrui de bugs. Eu acho que ele usufrui de patrocínio do Maurílio, né? Eu acho que é diferente. Mano, isso aí. Olha só, eu vou te dizer uma coisa. Eu boto as minhas duas mãos numa fogueira desse X2X não usa bug. Assim, eu acendo a fogueira e boto as minhas duas mãos ali e deixo 30 segundos dentro da fogueira. Eu tenho certeza que esse X2X aí é bug. Ele usa bug. É que nem um God. Eu conheço o bug, cara. Eu sei o que eu tô falando, esse cara aí. Nossa, só que ele é um pouquinho mais esperto que o God. Foi mal, Nubio. Olha lá, falando de free hit, mano. Olha o X2X de novo. Caralho, mas falando de free hit, mano, vocês estão com ele em outro lugar. Não, mano, não tem essa não, mano. Tá todo mundo aqui, ó. Tá todos eles, Frit. Eles estão em 15 contra 3. Não tem nossa, como. Nossa, tá aqui, nossa. Arqueira, velho. Ah, tomar no cu esses filha da puta aí. Nossa, sorte que eu vi que era o último resumo, mano. Nossa. Perdeu o XP não, né? Não. Deixa eu ver. Não lembro. 7, 3, 4. Não perdi não. Nossa, que sorte, cara. Repertório novo dos faróis, menino. Alô, DJ Ives. Encara, menino. Chama.
User disconnected from your channel.